Boa nossa vinheta de Natal. O Bala é um talento diferenciado. E a, a o, o... O Natal vindouro me deixa feliz. Eu adoro o Natal. Você, Você curte gosta? o Natal, Loud? Eu sou meio cringe. Você acha cringe Natal? Não, eu sou o Grinch, tá ligado? Ah, o Grinch. É, não cringe. O cringe. Eu não. acho legal, só que para mim é uma data como várias outras, assim. Ah, eu tenho um bagulho, eu tenho uma ligação emocional com o Natal. Muito foda. Você gosta do Natal, Buba? Eu gosto, mano. Eu gosto. Ah, eu gosto é uma que... festa legal. É. Eu, eu vejo como um. um uh, uma das datas falsas da sociedade assim ah não tudo mas aí o que que é verdade né? não das pessoas serem falsas com você pessoas que passam o ano todo falando merda pra você Uh, -huh. Natal, uh feliz Natal ah, não mas aí que... quem é de verdade eu... sabe quem é de mentira né mano eu quero que se fodam vocês seus hipócritas tu... vocês aí que passaram o ano todo para transmitindo veneno nas ideias dos outros vai querer ser um bom cristão no Natal mas eu gosto muito dessa data, eu gosto muito desse período em que você começa a se empolgar. Tipo, e aí, qual vai ser a do Natal? Aí a gente vai encher o cu de peru. Lá é né? é eu... pra comer ou pra ver? É. Oh. <laughs> É para pra comer? Conseguiu pinar a piada mais, mais <laughs> manjada de todas. Eu gosto muito dessa parada de, tipo, eu tinha um Natal tradicional na casa da minha avó muitos anos atrás, sabe? Aí todos os primos se reuniam, aí tinha ceia natalina, e aí tinha aquele bagulho do Amigo Secreto, quando não era cringe, né? Depois que inventaram a internet e é. rede social, aí muita coisa passou a ser... Tipo, ai, ai, amigo secreto. Agora é, é cringe fazer amigo secreto, mas era legal quando eu era jovem. É porque hoje as pessoas filmam, né? E aí você fica, nossa, vai ser vergonhoso. Vão filmar, vão colocar é... eu lá nas redes sociais passando essa vergonha. É, não, minha não. família também. Os meus, eu, meus primos, o meu irmão, a gente é tudo da mesma idade. Ele tem dois, três anos de diferença. Certo. Daí todo Natal a gente se reunia, daí alguém se vestia de Papai Noel, tá ligado? Ah, ah tinha um Papai Noel. E aí, entregava os presentes. É, era algum tio meu, meu uhum. às vezes meu pai que loucura. e tal. Só Sim. que hoje em dia não tem mais criança, daí não tem mais. também. Tem, tem, né? tem dessa, né? As pessoas envelheceram, por isso parou de existir esse Natal na minha família também. Tipo, não tem mais. Tem um ou outro pirralho, assim, mas não, não, não é o suficiente. Família briga, sabe? Sim. Um não fala com o outro, outro não fala com um. Ah, eu nunca tive Papai Noel na família, não. <coughs> nunca teve ninguém. Eu também nunca o tive. Nunca tive um Papai Noel. É foda, porque se tivesse o Papai Noel hoje, quem que ia ser o da minha família? Eu, você. tá ligado? <laughs> Mas você é, foda, é o Papai né? Noel do DL Show. É verdade, dia 25, não perca o especial de Natal do letra Show, um conto natalino em forma de RPG com o Mestre Pedroca, Nossa, vai muito ser foda. muito bacana, tá, muito legal. Estamos começando o letra Show então, nesta que é a última semana de DL Show do dia ano. Dia já, mano, caralho, é. mano. mais três? Três DL Show? Mas é, você não, você não discordou de mim? Você... Você cedeu? Não, não, você já não, falou. Que você... <risos> já? <risos> eu não tinha, eu não sabia que você tinha concordado. <laughs> que da ah, não, hora, eu tô muito você, feliz agora, você já mano. Já falou ontem. Eu, isso, eu sugeri, tá? né, mas eu falei se vocês não concordam Eles eu vou falar. Eu sugeri eu já daquele jeito, né, boba, tipo, porra, vocês são malucos. Não, Se vocês voltar. dois falam que vai ter depois do Natal, eu vou colar aqui. Eu falei para vocês, eu colo do jeito que eu tiver, nem que seja de ressaca, virado. É. Eu colo. Ah, não, não, mas você tem tipo... que descansar. O meu voto é não, só isso. E A garganta do coelho. jogar, jogar pro Pro público. Ah, mas aí. aí a <laughs> voz de povo, é a, a voz do Vox, povo. Tá a voz a de e a gente já tem esse público que é um público super engajado e tá? tal. Uma galera que. Mas é uma galera, sabe o que mais? Vou jogar pro emocional de vocês agora que tá me ouvindo agora. <laughs> vai, vai. Vou jogar pro emocional de vocês, entendeu? <laughs> vocês são muito ponta firme. Vocês entendem, vocês conseguem ver o no meu semblante. Eu vou até tirar meu óculos para você ver minha cara. Olha assim. aí, ó. Um correria só de olhar no outro Olha e reconhece isso, o outro. Ó, tá vendo? É. Você quer que eu volte depois do Natal mesmo? Você <laughs> quer que eu morra? Olha o cara pelando aí, ó. Cê quer que eu morra? É isso. Você quer que eu morra. Basicamente é isso. Beleza, demorou. O que vocês falarem tá feito, rapaziada. Tô aqui pra vocês, é, mano. Ninguém sabe como tá a mente do palhaço, né, mano? <laughs> Caralho, cara. Rapaziada, estamos começando o Dessa Letra Show. Hoje. O foco da notícia é algo que estava acontecendo enquanto o programa rodava ontem. Você estava até no chat pilhando, fala do Marcelinho Carioca! Sim. A gente falou: não, espera, a gente fala disso no programa de amanhã. Até porque teria. Um, a gente teria, né, o um desenrolar Desfecho e o caso, tudo. os desfechos. Exatamente. E tivemos. Então nós vamos falar disso aqui hoje. É. Pelo. Que bom que os desfechos foram legais, assim, né? É. É, a, ma a maioria da galera fazendo altos memes já pensou, tipo, de repente, o cara imagina aí só ele e aí ah, nossa eu fiz aí? meme e o cara morreu né as pessoas já nem ligam mais acabou não existe mais escrúpulo na, na, já na era, internet mano, tudo não. pela piada né mano tudo pela piada cara. <laughs> nós vamos falar também do do, do nova medida do governo para conseguir para tentar e provavelmente conseguir diminuir o roubo de celulares hum. é uma medida que parece que vai ser efetiva vamos ver vamos falar também do induto de natal como que fica o intuito de Natal para bolsonaristas terroristas do 8 de janeiro? Saiba mais em Será Dessa Letra Show. Será que a Letra família Show. tradicional vai ter os tradicionais na família no Natal brasileiro? Será que eles vão poder encher o cu de peru? Ah, você descobre hoje no Dessa Letra Show. que é. a gente começa falando aqui também do Jonathan Majors. Uhum. Quem, você que é nerdola Marvel até hoje. Como assim? Eu não sei como alguém consegue continuar assistindo tanto filme da Marvel, é, né? Eu, eu não achei que eu ia concordar assim. Mas não é? Chega um momento que você fala, cara... E aí, você é, viu cara. o novo shang Train? Eu falei, mano, que, que não aguento, que, mano E assim, vale um comentário é. Os personagens podem ser diferentes Mas daí se você tem 20 filmes de origem Mano, tipo assim, é meio que é a mesma coisa Não tem como, coisa, ser, não tá tem como oferecer é. mais nada inédito sabe? É. Eu tava vendo ontem um cara falando um, um Aliás, um maluco brasileiro, cujo nome não vou lembrar eu Adoraria dar os créditos Sobre como a gente vive um, um período em que a comédia Por exemplo, tá em baixa Você pegava anos atrás é, num, num bom ano, o que que foi, Buba? Ah, o Buba? O Buba foi fazer espalhar. Nossa, ali, mano, o Buba veio mexer na câmera daqui. Só que tem um fio passando, de repente eu olho, o Buba tá andando que nem minhoca no chão, assim, se arrastando. <laughs> Falei, o que aconteceu? O maluco tá tendo um AVC no programa, mano? Que susto, mano. Se bem que é o Buba, né? Se alguém foi ter um é. AVC aqui, sou eu. Mas enfim. Ele falava sobre como, na, numa época áurea, assim, dos filmes. Onde a, onde a Marvel ainda não tinha sim, sim. causado essa mudança no cenário né, cinematográfico. Você tinha tipo 40 filmes de comédia sendo lançados no cinema por ano. E hoje em dia é 5, 6. É, diminuiu bastante, ligado? Né? E aí por quê? o motivo dele, porque eu tô falando disso porque tem a ver também com a questão da Marvel. Porque a gente já sabe o que esperar, né? Chega uma hora que a comédia, um dos grandes fatores para tornar algo engraçado é o um absurdo, né? Sim. É você conseguir surpreender alguém. Mas já tem tanta coisa feita que, como que você faz uma comédia hoje que vai surpreender alguém? Você não vai conseguir surpreender ninguém. Vai ser bem fora Então, da... também embaixo é muito fácil fazer alguém chorar. É o último grande filme de comédia, assim. Que, que vocês viram, né? Porque é subjetivo, né? Isso daí é uma. Ah, não. Que fez sucesso, assim. Que deu. De que ano é, por exemplo. Eu vou falar, por exemplo, um Guilty Pleasure meu. Guilty Pleasure meu. Que é se beber não casa. Eu adoro se beber não ah, casa. Esse 2014, é 2013. Isso é antigo, mano. Já é bem antigo, né? É, eu tava é. pensando em falar algum de, tipo assim, ano passado. Você viu sei, recente, mano. assim, de comédia. Não sei, mano. A não ser que você tenha visto alguma animaçãozinha, um filme Pixar engraçado e tal, mas. Essas comédias com essa pegada clássica de filme engraçadão, é, tempo, hein, mano? não tem, mano, não tem, não tem. Caralho, eu não vou conseguir lembrar também o último filme de comédia que eu vi, assim. Eu lembro daquela, daquela reunião de vários atores, que inclusive tem participações especiais, assim, de atores que apareceram para morrer em um minuto lá, que é um filme lá meio apocalíptico, Sabe, feito por humoristas mesmo, comediantes. Ah, eu tô ligado com esse filme aí, mano. Que e... o mundo tá acabando, né? Eles aí estão eles todos estão... presos numa Pre... casa. Isso, eu tô ligado com que filme. Nossa, esse filme é antigo também, mano. É, né? Não sei, eu não esse sei nenhum filme, filme de aí. comédia novo, mano. Esse filme aí tem um tempo. Ele é do Seth Rogan, com. É, é. a galera toda ali do Super Bass. E Sim, tal. esse mesmo, esse mesmo. Caralho. Não esse tem, né, mesmo. mano? Não, não tem, né? Mano, não tem, velho. Pois é. Caralho. E aí o que acontece? É, é isso, ó. pelo menos o argumento do cara, um dos argumentos, né, ele, ele lida com várias hipóteses, mas uma dessa, dessas hipóteses é. Porra, a gente já consumiu conteúdo demais e agora como que você surpreende alguém, sabe? Ah, essa é uma história. Ó, eu vou fazer você rir, porque aqui acontece isso. Aí você fala, é, mas isso já aconteceu em outro yeah. filme também, né? É. Já tá meio, tudo meio batido. E aí, Marvel a mesma coisa, né, mano? Vamos combinar aqui. Como, como que você... A não ser, sabe como poderia ser? O que fizeram com o Todd Phillips, o que fizeram com o Batman do... O que fizeram Com o Batman do Robert Pattinson, o que fizeram com o Todd Phillips em Coringa, Coringa. Que é você realmente pegar assim, não, vamos usar a história é, de um filme de quadrinhos assim como base para um, um drama ou para um plot diferente. diferente né? Pô, isso ia ser legal pra caralho, entendeu? Eu, Eu adoraria a ver a, ela ficou, a gente tá há 10 anos, acompanha, mais de 10 anos, né? Uh -huh. Acompanhando várias jornadas assim, e a gente espera para aquele momento de novo do Avengers, que não vai Sim, ter mais. Não tá vai ligado? acontecer Aquilo mais. Já foi. Não vai acontecer mais. Nunca mais vai ter é, um. Já foi, mano. Avengers Assemble. Só Nossa, se tiver nunca um, um X-Men novo, talvez. Ah, eu Mas nem, nem tá. sei se eles fé... usassem pra fazer um filme com um plot super denso. Fazer um drama, uma crítica Sim. ao racismo, sabe? Uma, uma crítica ao filme. vai tá tendo falando... do universo da MCU que você já tá cansado de Cê ver. Já viu, tudo. tá ligado? Outra, eles estão usando os atores da Fox de novo, então não tá nem mudando, né? Você vê o The Marvels lá, o filme das minas lá, tipo, a cena pós-crédito tem o um Fera e é o mesmo Fera do filme. Muitos anos, então nem é que nem a Marquezine. É, que nem, é, que nem o Wagner, Wagner Moura, a Marquezine, gente que Sim. conseguiu ir lá e fazer. Rodrigo Santoro deu uma palhinha em Hollywood. de alienígenas, né? Qual? A oh, Morena Bacarin. É, não sei. É. uma série de alienígenas. Ah, é tipo reptiliano, acho, um bagulho assim. Ah, não vi, não. Teve também aquela. Como é o nome de uma atriz que fez. Nossa, lá atrás ela fez junto com o Smith o Eu Sou a Lenda. Ah, eu tô ligado, ela é a Sério? mina que. É, o, que também é brasileira e, e tal. Tem também a menina, nossa, aquela que eu acho muito lindinha, a menina daquela série. Sabe como, como é. é. A gente já falou dela algumas vezes, daquela série super. que, tipo, pegou os adolescentes, mas que também é uma série super legal com a Zendaya lá, sabe? Ah, ah eu E aí tem aquela atriz brasileira, qual é o nome dela? Ah, é a. Ai, mano. Barbie Ferreira. Ba Barbie Ferreira, pois mas é. ela, ela Ela não é brasileira, né? Ela não, não é brasileira. A mãe dela é brasileira. Ah, tá, mas ela fala um português fluente. É, mas... É, não, fala, fala. Fala o português, quebradinho. Não, fala, fala. Sei lá, eu acho ela muito lindinha falando português. Pô, eu já... mas eu acho que é isso que você falou. A gente já tá saturado dos 10 anos da Marvel. Aí tem a galera que ficou ali e a gente que, tipo, já olha assim... Fala... Por exemplo, eu, não faz... eu nem lembro o último filme da Marvel que eu fui ver no cinema. Mano... Eu nem lembro, acho que foi o Doutor Estranho. Eu não Obrigado. assisti o Doutor Estranho, o último... Eu não, eu, eu não assisti o das Marvels, eu não assisti... Quem mais que teve? Eu nem sei. Teve o formiga Homem formiga Eu não assisti nada, nada. O último o que eu filme que da pandemia. foi o último do Avengers. Ultimato? Foi o último? Ultimato. É. Será? Eu devo ter assistido mais alguma coisa depois disso, talvez algum... Guardiões da Galáxia, sei O oh, 3 é bonito, hein, mano? Então, o geral falando que o último é muito bonito, mas né? É porque mas eu não vi. ele tá preso dentro do próprio universo dele ali, tá ligado? Ele tá ali dentro do universo do MCU, mas ele não precisa necessariamente. Ele funciona muito bem sem você precisar lembrar do, de tudo uh -huh. aquilo ali, tá ligado? Pois é, eu acho que deu uma saturada bizarra. Mas tudo isso só pra gente entrar na notícia do Jonathan Majors, né? Pois é. O Jonathan Majors era a nova aposta da Marvel para ser o grande vilão, né? O Kang, o Conquistador. Que eu não, eu não conheço, eu tô 100% por fora Pô, disso. ele é o vilão dos multiversos, né? Ele vai nos multiversos matar os outros personagens. Ah. Só que aí, infelizmente, o nome Formiga, a gente vê que o Hank Pink tava certo, né? Que ele, e, que, destrói, que? ele destrói lá o vilão lá e fala, a gente não vai mais precisar, precisar se preocupar com ele e tal, ele morreu. Ah, é? Tem dessas? <laughs> e aí agora eles vão ter que fazer um recast, né? Certo. Por que, Buba? Por que? Bota aí pra nós. Olha ah lá. Jonathan Majors é declarado culpado em julgamento por agredir e assediar ex-namorada. Mano, Eita, sabe porra. aquela fita? Você quer ver aí o subtítulo, o subtexto aí, ó? O ator foi inocentado de outras duas acusações. Depois de veredito, ele foi demitido pela Marvel e não vai mais participar de produções do estúdio como o vilão Kang. O cara... se tem alguns caras que le... levaram até a última consequência o fato de ser vilão, né? <laughs> assim, ah, mano... Vou entrar no personagem, então. Eu vi uma vez, inclusive, só abrindo um parênteses aqui. Eu não... Quem foi? Ah, é. O cara que fez o duas caras no, nos Batmans do Nolan. Obrigado. Ele falou sobre como foi a interação dele com o Heath Ledger na cena em que o Hit Ledger visita ele no hospital. Que porra, todo mundo lembra dessa cena deles do Heath Ledger saindo, uhum. do hospital explodindo atrás. Tem até um curiosidade, né? Que ele aperta o botão, a bomba não explode, aí ele vai lá, aperta de novo, que, porra, essa... e daí explode aquilo lá, foi tudo improvisado e aí tal, boda. né? Aí o cara fala sobre como o Heath Ledger chegou do momento que ele chegou até o momento que ele saiu ele não saiu do personagem e eles mal trocaram ideia chegou ah. ele todo estranhão lá papá e ele já ficou meio nossa mano e o hitler não saiu do personagem em um minuto Ai, tem uns Aí, ó, cara que rodou muito, vai papá pá, pá, rodou beleza tchau valeu e ele falou que ele achou uma experiência muito foda assim tipo porque ele super se sentiu também Mano, eu tô no. Eu, sabe assim, eu não tô. Eu vamos rodar isso. uma cena. Eu sou essa, eu tô fazendo parte dessa porra. Foda. Aí o Jonathan Major resolveu, falou. É isso, ele esqueceu, eu acho, né? Ele saiu do trampo, esqueceu que ele não é um vilão é. da vida real e resolveu praticar agressão, né? Ele teria. Ele foi, inclusive, pra júri. Ele foi inocentado de outras acusações, de assédio, de outras Sim. coisas. Que tinha outras minas também, né, acusando é. ele ali e então. tal. Pois é, mas ele foi sentenciado. É... Ele vai. Não, não foi sentenciado, perdão. Ele foi condenado pelo júri, Isso. a sentença será dada agora em fevereiro, mas ele já Isso. está preso Isso. e demitido da Marvel por consequência também, lógico, né? eu. Vamos começar aqui, vai lá. É errado, ponto. A é errada. A gente precisa falar isso, é o óbvio, Beleza. tá ligado? Eu fico triste porque o cara, ele tava numa ascensão muito <laughs> foda, desde Território Lovecraft lá, a série que saiu da... Ah, Lovecraft Country, isso. bom demais. Nossa, essa série é muito... Só vi o primeiro episódio, mas é, eu achei muito foda. Ela é boa até o terceiro, quarto episódio certo. Ali. Depois ela dá uma caída legal, assim. Mas ela é legal. E aí ele fez o Creed, né? Ele, faz, ele tava. Ele no... Creed, né? Sim. Ele tava lá. Ele fez muita coisa bacana. Ele, ele foi pra Marvel fazer o Kang, aí todo mundo ficou, caralho, que foda! E aí acontece um bagulho desse que você fica, cara, o cara conseguiu enterrar a carreira é... dele, tá ligado? É lamentável, mas é fato que ele foi condenado por um júri, um júri formado por seis pessoas, né? Um julgamento que durou três dias, e aí ele foi é, condenado por agressão e assédio. Uhum. e a, inclusive no corpo de Benito a menina comprovou lá que ela tinha um dedo quebrado Caralho. e uma lesão atrás da orelha ou seja ele realmente agrediu a mina uhum. e vai ficar preso no mínimo um ano é, mas assim a carreira do mano já é era né? até um ano até um ano até um ano até um ano o máximo que vai pegar é um aninho Porra? Sim, até ah, um ano, velho. Porra? É Bom, a galera conseguiu também, no julgamento, pegar mensagens dele ameaçando a mina, Sim. sabe? E, enfim, ficou provado que ele é culpado e não tem, não tem como fugir. E aí ele tá demitido e a carreira do cara tá enterrada. Então, o novo vilão da Marvel foi vilão demais <laughs> pra, pro gosto do, da Caralho. justiça. E é interessante que eu tava falando com você em off, né? Que a gente vai querer pegar aí o exemplo do Ezra Miller, que é um maluco que... Prontou todas que podia, né? No Havaí, em todo lugar, bateu em fãs, caralho, a sim, quatro... sim. fez um monte de coisa, mesmo assim, lançou o filme do Flash, continua é. trabalhando aí livremente, normalmente com as paradas dele. Pois Só é. que a Marvel e a Disney, eu acho que eles, eles trabalham de uma forma diferente, porque o James Gunn foi a mesma coisa. Ele uhum. foi demitido assim que começou a surgir aqueles tweets antigos sim. lá com piadas escrotas do James Gunn em 2000 e pouco lá quando Sim. já tava saindo o segundo filme já. É, e aí ele foi acabou indo pro DC Universe isso. Né, também. Aí, e fez tá e fez o Ele fez o Esquadrão, o Esquadrão Suicida, é, o é muito bom. bom, o bom, o bom, o bom, né? Porque ele isso tem a um a que série é uma O Flash também que é muito bom. Mas é verdade, né? O Ezra Miller pintou e bordou e até agora nada, né? Uhum. E era melhor que tivesse empreendido ele porque eu tava vendo uma cena é. dessa parada meio também multiverso DC e aí, é ele com ele mesmo, sabe? Aí ah, é um, não, você foi um... ver o filme do Flash. Eu nem fui ver o filme, eu só fui ver esse trecho, porque a galera Nossa. colocou como uma das piores coisas já feitas no cinema. E, cê, e assim, eu vi aquilo e falei: o que, que é isso, você viu mano? ele colocando bebê dentro do micro-ondas. Não vi, não vi, não vi. Não tenho os dons. É muito ruim esse que filme é isso, da DC, mano. Peraí, aí, mano. Oh, mas é tão horroroso de ruim, mano. O Bat... Quando junta lá o Bat Affleck, aí o Ezra Miller Flash, a, a, a Mulher Maravilha da, da, da Judia. É, sinagogador como, da, da sina, sina Galgador. <laughs> sinagogador? Parece que você tinha falado sinagoga. Porque eu sei. É porque eu tava falando que ela é judia e aí você falou: sim, a Galgador. Eu entendi. Ah. Sinagoga, mano. É. Sinagogador, mano. <laughs> é, cara, é muito ruim isso. É das Exato. piores coisas que eu já vi na minha vida, Tem mano. Tem gente que adorou esse filme. Nossa aqui, senhora, é muito ruim, tio. Meu Deus. É de um mau gosto, mas tudo bem. cara. um, cada um. Que coisa cada um. Que eu vi desse o gosto, filme né? foi em cenas do Flash correndo. Nossa. Nossa, é uma tristeza. Mano, muito, muito ruim. Muito ruim. Muito ruim. Eu fui botar, eu tava num voo de várias horas. Aí tinha lá a Liga da Justiça. Eu falei, mano, eu vou dar uma chance, eu não tenho mais nada pra não, fazer. Cara. Eu não tenho literalmente mais nada para fazer. E eu não tinha para onde fugir. E eu, eu parei o filme na metade. Falei, mano, eu não, eu não tenho nada melhor para fazer, eu tô no voo. Mas eu não vou assistir isso de graça num avião, mano. É muito ruim. É das piores coisas que eu já vi é. na vida, mano. Meu Deus, mas beleza. É foda, beleza. É, é foda, então tinha que prender a Zara Miller só por isso, não tava brincando. Isso. Tô brincando. Pô, e pra quem tá aí, ó, daqui a pouquinho tá saindo o um Aquaman 2, tá? Talvez Ai, você nem saiba. Ai, mas o mão. segundo do Aquaman, se não tá tendo as cabines já, já vai sair já, Ai, ó. mano. É Tinha outro que também uma que. uma cabine cheia de água, né? Meu Deus. <laughs> caralho. <laughs> experiência de imersão, literalmente. No momento a gente chegou, né? Que o filme de super-herói saturou tanto que a gente não Nossa, tem nem. Sim, não tem nem esperança, né, mano? Pô, antes eu ficava empolgado pra caralho. Meu pra Deus, cinema, eu vivi mano. muito esse hype, tá? Não tô querendo pagar de intelectual por não gostar de filme de herói, não. Eu Chorei no cinema no último Avengers, mano. Uhum. Eu tava lá vibrando, eu amei cada segundo daquela porra. Só que deu, né, mano? Você é. morre e fala assim, tá, beleza, família. Vamos é. seguir em frente? É, Isso é muito doido, porque tem uns... Eu acho que a gente não vai mais passar pelo aquilo que a gente passou em Endgame. É triste a galera que acha que não vai sim, não vai, vai vir X-Men, vai. vai vir... Eu acho que não. Não vai, acabou, foi, acabou, obrigado. esse bonde passou, esse bonde por passou. 10 anos de trabalho de uma parada que você não sabia onde ia dar. Você é. não tinha noção do que ia ser aquilo. É. E aí, de repente, eles entregam, você fica caralho. Nunca vai ter outro Downey Jr. estralando o dedo com a Manopla do Infinito. Acabou, não tem mais. O poder deles de chocarem a gente com essas é. cenas assim, acabou. Acabou, acabou! Eu nem, eu nem acabou. lembro depois de Endgame, um momento que eu me choquei com, com um filme de herói, assim, sabe? Tipo. Uhum. Eu, eu, ó, tá vendo? Pra você ver como eu não sou hater, porque daí tem gente que fala, vai falar, ah, você é hater da DC, boy da Marvel. Ah. Eu realmente gostei do Bat Afro. Ah, o bate o... Do Bat Pattison. Sim, sim, é muito. Eu bom. realmente gostei do Bat pattison Adorei a vibe do filme. tudo aquela, aquela vibe, ô, oh, não fala comigo não, que eu tô meio something in the Way, tá ligado? <laughs> eu adorei, mano. Eu adorei esse filme. Esse filme ficou muito Adorei foda, o cara. personagem do. do... O vilão lá do Colin Farrell. Uhum, o charada. É, eu adorei a porra do filme, mano. É o charada ali, não. O é, é aquele ator que ele fala mais pra de... Não, nerd. o Colin Farrell fez uma espécie ah, de. Ah, não, pinguinho. o Colin Farrell ele é o pinguim, pô. Isso, isso, isso. Ele isso. é o pinguim. É que tem um pinguim o charada no, no é. filme, né? Eu ele adorei esse pinguinzinho filme. assim, quando tá, Achei amarrado. muito foda, achei muito foda. Todo aquele, todo, todo aquele ato inicial que leva até ele. Porrar os malucos no metrô, sabe? Sim, sim, Aquele tom, eu falei, peraí, esse é o Batman, eu tava procurando esse Batman. <laughs> é isso que eu tava procurando. Eu achei foda, nossa, tá bom. ligado? Achei mó da hora. Ele vai, pô, ele não voa direito que nem os outros, né? Ele plana e toma um rola no final. Início, achei né? mó da hora. Boa, achei muito mo... bom. Quando ele cata o Batman, Vrem, Vrno, vrem, vrem, nossa, eu já toma! Aquele cabo. Aquele. Bô, nossa, era só um de... Eu preferia um desse do que uma Ferrari, eu queria ter um desse. Vum, vum, tá ligado? Ai, é. Pelo amor de Deus. Aí o coringa, fu o, o pinguim fugindo dele na perseguição. Sim. Ah, te peguei, te peguei. De repente. Vroom. Vroom. Nossa, vai. Nossa, é fude. muito bom, mano. I'm in the way Pelo e amor E o carro de Deus. do pinguim, como que é? O carro é do o pinguim normal, é um carro. É um, eu acho que é o um pinguim móvel, né? É um carro. Deve ser um ah. Fiat Mobi. <laughs> Mas o Coringa vai sair daqui a pouco o musical que o Bubba tá ansioso aí, né? musical da... É a Lady Gaga, né? Com a Lady Gaga. Gaga né? é, a lá. É. Eu, eu boto fé na mulher aí, mano. Eu boto muito fé na Lady Gaga. É do Todd Phillips também essa sequência? Eu acho que é, não é? Ah, eu boto é fé né? Fênix. É o que... Corongo é muito bom também, pelo claro é amor de Deus. Aqui em Fênix, né? Sim, sim, sim. Então, o corongo é bom demais também, o do in Fênix. Enfim, não sou hater. Tem que saber onde, onde o bagulho é, onde o bagulho acerta, né, mano? É do Todd Phillips também. É, né? É a continuação, né? E, aliás, tá aí uma curiosidade. A gente falou, não existe mais humor. O Todd Phillips é o criador de Se Beber Não Case, um dos meus filmes de comédia favoritos. E ele também entendeu. Falou, ah, mano, aqui eu não vou arrumar mais nada. Vou Pô, se Beber Não Case é 2013, buba? 2000... Tá mano, é 2013. Eu chuto 2013. Eu adoro 2002. um e adoro dois. O três é deplorável de ruim. Eu achei é. muito ruim. Mas eu, eu gosto, é trash não, pra caralho, é... é ruim. É aquela coisa. 2009. E aí? Que filme ruim você mais gosta? Se Beber não Casa. Eu adoro, mano. adoro Puts, mano. Eu acho que eu vou de As Branquelas, mano. Também é muito legal. É muito bom, mano. É muito bom isso aqui. É, tipo... é muito bom, mano. É muito bom. Enfim, Jonathan Majors foi de Xereca. Aliás, só pra finalizar, eu não vou ficar sendo chatão e ficar falando de cultura pop aqui, porque a gente tem Marcelinho e Carioca pra falar, né? É. Mas é porque o maior hater dos filmes da Marvel. É o cara, que, é o único que pode ser hater. Porque, tipo, qualquer outro profissional da sétima arte que fosse ficar reclamando da Marvel, ia aparecer um recalcado. Mas tem um ser humano, para mim, vivo? Não tem um, tem um, alguns. Certo. Ele é um dos poucos seres humanos vivos que pode falar mal de filme da Marvel e você falar assim: ah, isso é recalque. Não é que ele é o Scorsese, ah, o Scorsese, tá. é o Scorsese, e ele pode falar mal do filme da Marvel. É. E quem discorda do Scorsese tá errado, não Mas tem, é... não tem argumento. <laughs> você discorda do Scorsese? ah que pena, você tá errado, tá ligado? E eu assisti ontem. O Assassinos da Lua das Flores. E, porra, mano, muito oh, foda. Demais. Meu Deus do é incrível. Mas eu acho que a galera que vê... Ei, sabe outro cara que fala mal pra caramba dos filmes da Marvel também que eu respeito? O Alan Moore, pô. Alan Moore. Ele não gosta, ele é quadrinista e tudo mais. Olha ele aí. mostra como é uma indústria enlatada, tá ligado? Sim. E a gente tá acostumado a ficar consumindo isso, achando Sim. que as coisas vão ser sempre assim. Pois é. E a gente aí... não dá espaço pra filmes como você tava falando, pois né? Pois é. E aí o Scorsese vai lá e lança um filme... O, pr... o penúltimo dele, o Irlandês, com três horas e... era Mano, quantos, seis, dois, dezoito, sei lá, três horas e 30 uhum. e quantos minutos? E esse tem poucos minutos a menos também. São dois, dois, dois últimos filmes do velho, tem três horas e meia cada. E é um teste para saber, mano, você gosta de um cinema. Nem é cinema cabeçudo, né? Não estamos falando sim, de Godard, Buñuel, estamos falando de Scorsese. Mas é, você ainda gosta de cinema? É tipo isso, tá ligado? É um teste. Você ainda gosta de cinema ou você foi marvelizado, tá ligado? Ah, também tem uma outra questão que tem que. É um teste de lombar também. Lombar? É um teste de lombar. Eu fui assistir filho. o Assassino da Lua das Flores e, mano, a lombar é pegou, foda, viu? Fora que você ah. tá no cinema, você não pausa, né? Eu ontem de noite parei pra ir no banheiro. Parei é. pra pegar uma pizza. Parei pra fumar um cigarro. Então, aí, assim... ó, Pablo Vilaço, olha aqui, ó. aí, ó. Olha aí, ó. Denúncia. Não sou eu interrompendo o filme pra assistir mais tarde. É pausar por cinco minutos pra se servir da comida. Pô, mas eu vou então, confessar aqui. eu... comprei eu... no streaming, tá? Eu paguei 50 prata, inclusive, no aluguel dessa porra, tá? <laughs> aí, ajudou o Scorsese lá. É, é, pois é. Eu confesso que eu não sou a pessoa que gosta de pausar filme, mano. Hum. Eu não gosto. Série, qualquer coisa que eu tô assistindo, eu gosto de terminar ela. Tá ligado? Aí eu, sei lá, terminei o episódio, beleza. Aí eu me levanto e vou fazer alguma coisa. Vocês Perfeito. assistem série ou filmes com o celular do lado e ficar. Não, não, não. não, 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 não. não. Eu acho isso imoral. Aí é foda. Eu acho isso imoral. Na moral. Só não, se eu tiver não, não. assistindo, tipo, um documentário desses, assim, que eu não tô nem aí mais, assim, isso, já sim. meio que larguei. virou tá pano de fundo, é. Agora, por exemplo, eu acabei de grindar o. Como é o nome da série lá? Da Apple TV. Que oh, é, ruptura. Ruptura. Eu acabei de grindar ruptura. Mano, eu não peguei no celular. Você é existe... ruptura? Adorei ruptura. Adorei ruptura. Achei incrível. Achei muito foda. Me pega muito, assim, porque, nossa, eu, eu, assim, você trampou muito mais na vida do que eu, com certeza. Mas eu tive ali meus quatro aninhos também sim. de trabalhador tradicional. E o meu primeiro trampo foi o estágio numa empresa que eu detestava ah. e que tinha literalmente que bater o ponto, nossa. tinha que usar uma roupinha social, não roupa social, vai. Eu podia usar uma camiseta, mas eu tinha que estar de calça jeans e um tênis, pá. E então, assim, você tinha um mínimo de dress code, sim, sim. o horário do almoço no refeitório, tinha o refeitório da empresa, nossa. sabe? Eu era estagiário de design numa empresa que fazia Fazia, é, é, equipamentos sanitários, assim, uhum. desde pias, torneiras, tal, tal, tal. Quem, tá, quem é da região conhece a Astra, certo? Uhum. Eu já fui estagiário da Astra quando eu tinha 20 anos de idade. E aí, era, nossa, era uma angústia. Eu não tinha, a gente não tinha internet no celular, então eu parava, eu botava, eu tava naquele celularzinho branco assim, né? Que fazia, Obrigado. Tá Nokia 5.200. 5.200. E aí eu tava começando a baixar os primeiros livros dele. Oh. E, eu ficava, e não tinha internet, né? Então, eu em casa, botava o cabo, baixava um. Convertia um PDF em formato Nossa. de. Eh, não tinha nem leitor de EPUB ainda, acho que era TXT mesmo. Uhum. E aí eu ficava lá, no intervalo do, do bagulho, lendo o livro, e, plu, deu o horário, volta. Então, mano, o Rupura me pegou numa nostalgia ruim, assim, de falar: ai, ah, caralho, esse ambiente empresarial. Pá, ah, minha... E eu não, não encosto no celular não nesse consigo, momento. Eu abomino também pessoas que, tipo, você coloca qualquer coisa pra assistir. Aí a pessoa fica assim. Não, não, não. Aí você tá conversando, tipo, caralho, olha essa cena. A pessoa. Não. Voltei pra me ver voltar. Que horror, não. Não, mano, não dá pra Eu mano. deixo lá, tipo assim, vibrou, bruu. Eu faço assim, ah, é zap, deixa quieto. Ou então, ah, é, tá ligando, beleza. Mas se não, deixa quieto. Não, quando eu tô prestando. E, é, e aí entra um, uma outra coisa, né? Que tem muita gente que me critica. Porque eu falo, eu não gosto de assistir anime dublado. Certo. Eu não sou muito de ver coisas... obras dubladas. Uhum. É importante. A dublagem do Brasil é foda pra caralho. Isso. Mas eu. Gosto de ver no áudio original, pela entrega Perfeito. do ator e tudo mais. E aí as pessoas falam, pô, mas como você consegue ver legendado? Simples, eu não fico com o celular na cara. É, eu né? não presto atenção no que eu tô pois assistindo. É. Simples, tá ligado? É, é isso, tá ligado? Não <laughs> tem outra desculpa. É, então, é foda. Eu também acho, eu concordo com você. A dublagem é muito importante. Eu não consigo consumir nada dublado. Nada. Pode ser um filme da Pixar, mano. Uhum. E daí o filme da Pixar, principalmente, porque eles gravam as vozes do atores e animam em cima delas. Sim. Então você tem a dublagem original. Você fala assim, ah, mas todo filme da Pixar é dublado. Ele só é dublado em inglês. Não, você uhum. tem a voz original, é. no qual a própria animação se baseou. E aí você tem a dublagem, né? Mas nada contra, tá ligado? É isso. É, é, todo... é a acessibilidade e é a democratização Exato. de conteúdo. Eu acho chato quando as pessoas falam, não, mas você tem que assistir dub... Não, eu não tenho. Quem quer assistir legendado, assiste. <laughs> é. Dublado assim, dublado, porque muda às vezes a personalidade do personagem que você tá vendo, Sim. vira outra parada. Eu tô, eu tô, e tô... uma coisa que eu, particularmente, não gosto: eu não gosto quando coloca piadas relacionadas a memes de internet, ah, quando de... nacionaliza, quando cu é. culturaliza. Ah, sei lá, você tá vendo um episódio eu de Rick Mori, e o Rick fala: Eita, Mori, você tá dançando igual a Anitta. Eu fico, ah, cara, não, não me pega essas coisas, não me pega. Não, dividido. Eu não, eu não, não funciona né? para mim, não mas eu, funciona, eu acho legal não. que isso exista. Eu acho legal. Não, eu não, não quero que termine, uhum. eu só não assisto porque eu sei que vai ter essas coisinhas que eu olho e falo, cara, me tira do da imersão, entendi, tá ligado. Entendi, entendi. Eu, entendi. eu acho legalzinho quando tem tipo um, um, umas frases, uns termos brasileiros, tipo é, ah, injeção, como é que é. Cacete de agulha? Sei não, lá. Cacete cara. de agulha? Ai, caralho, esqueci. Ah, de graça tem injeção na testa. Você ah, entendi. Entendi, assim brasileiros? entendi. Eu acho legal. Mano. É, não, não acho ruim, não. É, mas é eu, não, eu, eu também. Eu sempre, sempre eu preferir ouvir na voz original. Mesmo quando a gente estiver assistindo um filme de uma língua também, uhum. sabe? Eu já vi, por exemplo. Não lembro onde algum desses canal a cabo, tava passando o um filme do Jack Chan. Só que nos trechos em que é chinês, sei lá. Uhum. E aí a galera dubla em inglês, e aí você fala, ah, mano. É, é. Não, horroroso. inglês eu não vejo nada dublado. Horroroso, pegar um horroroso. Bagulho, sei lá, ver um anime com dublagem em inglês não, aí é horroroso é a mais também. Fora, isso é a diferença de qualidade, né? A dublagem em português de Dragon Ball, por exemplo. Sim. Você vê a dublagem em inglês, é mó bosta, Sim. Sim. mano. Sim. Não, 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 não. não, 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 não. Vamos seguindo então. Boeira. Vamos falar. Vamos falar do clima antes? Vamos falar do clima? É, como que vai estar o clima no Natal? Ah, tava é. frio, Até hein, ontem porque tava... nossa vinheta natalina, né? Nós estamos transpirando. Tem a ver? Tem a ver. O... Ah, não. Ne... Tem a ver mais ou menos. Vamos nessa, buba. Hoje. Tô falando em São Paulo. Tá. Hoje. A mínima é 19 e a máxima é 31. Tá Perfeito. quente hoje, hein? Tá quente. Ah, mas tá grande. Tá suave, tá não? É, mas você tá de bastidor condicionado aqui, né? É verdade, tem isso também. <laughs> tem dessas, né? Amanhã. Tem dessas, vai estar né? <laughs> tá um pouquinho melhor. Mínima de 18 e máxima de 30. Certo. Aí na quinta-feira, a máxima é de 32. Aí, aí vai ficar a mesma coisa. Aí no Natal, é. vai ter a máxima de 32 e a mínima é de 20. Ih, mano, Caralho. já vai ser um Natal quente, né? Já vai, a madrugada vai ser quente. viu, pra você, que quer pa, que, pra você que quer pagar de Nova York, não vai dar certo, mano. Tem vai. risco de chuva, então, ó, cuidado aí se você vai estar tá querendo passar o Natal em ambiente aberto. É, vamos né? pra uma chácara passar o Natal? Vai ficar ilhado. Vai ficar ilhado. Vai, não, todo mundo vai, vai, ficar... vai colar com o seu carro pequeno na volta, não Caralho. vai conseguir atolar, entendeu? Vai. Pô, pô, vou falar um bagulho que você falou de chakra aqui uh. eu acho legal você passar datas comemorativas vem tá em sítio, chácara, mas pô, pega algumas que pelo menos tem a internet, mano. <laughs> tipo, é legal, mas se acontece uma situação chata dessa de tipo, mano, choveu, tá mó tédio, não dá pra fazer nada, nem TV, mano, dá pra assistir, porque é antena parabólica, às vezes vai tá mal ruim por causa da chuva. Ah, mas às vezes é uma experiência, load. Ah, mas Vou eu te não falar, essa experiência eu já tive uma vez, já tá <laughs> ótimo já, quando, mano. Quando a pandemia tava dando uma trégua e a gente começou com aqueles bagulho de, ah, vai ter gravação, faz o teste, e vai, sabe assim, hum, a gente começou a sair eu de casa, eu fiz. Um um bagulho assim, peguei um Airbnb, chamei uns amigos, era meu aniversário. E aí aquela vibe, ó, todo mundo só entrega o testezinho e vamos lá, beleza. Eu cheguei no Airbnb, era no meio do mato, só que, não mato, assim, era perto de praia, então era uma parte meio Mato Atlântico, aqui no litoral paulista. E aí você tinha o Airbnb mó da hora, passava até um, um córrego, um rio assim, pelo fundo do Airbnb, aquele barulho de água e tal. Eu cheguei lá, acabou a energia elétrica. Aí, ó. Então, assim, não tinha internet, não tinha TV, não tinha luz. Difícil. E ficou várias horas assim. E a galera chegando. E a gente não um breu. E foi uma experiência. Foi uma experiência. Não tô falando que foi boa. Mas você teria ela de novo? É isso que eu tô falando. Teria, teria. Eu não teria, mano. Essas experiências, assim, de você ir pra um lugar e ficar trancado, assim, não tem um entretenimento, ninguém tá fazendo nada, tá todo mundo jogando só um pif. Ah, legal, pô. Vamos não, jogar uma não. dama, trocar uma ideia. Não, mas tem que ter, tem que ter eletricidade, né? Será? para conseguir ver as peças tem, da mano. Dama. Não, aí já faz uma lanterna, uma lanterna, uma tocha. Nossa, Entendeu? Tá. A minha Mas bateria social tem um nível. Mas, ó, no Rio de Janeiro, a máxima vai estar 35. Toma, carioca. No, no Natal. Então, ó, cuidado com Meu Deus do céu, mano. Que inferno, né? Vai assar o peru sem forno, mano. É isso. Foda, é isso. tá? Ó, e Foda. hoje é o aniversário da emancipação do Paraná. Olha aí, ó. Toma, salve Paraná! Paraná! Salve Paraná, leite quente! E é isso, acabou. É isso então, vamos, ó aproveitar que vai estar tá um calor, que tal se você estivesse usando uma camiseta que vai te deixar refrescante? Pois é, eu ah, tô. Olha, olha, olha o load ali, ó. Toma. Eu já nem tô tão quente assim. Tá bom? Hoje o load tá com uma insider preta que não desbota. Bermudinha dificilmente também. Dificilmente amassa. Ele tá usando a bermudinha, tá usando a meinha, toma de meinha aqui também. Toma. Plau. Toma. Pô, oh, vamos comparar aqui, ó. Vai, O pé, tamanho do pé. Ah, é, mano, não é? Ô, longe de um pé gigante, paizão, que eu isso? Calça 42, né, mano? Calça 42? Eu 42, pô. Faz sentido você <laughs> calçar 42, mano. Faz, pô. Caralho, mano, que surpresa, <laughs> meu mano. Caralho, enfim. Caralho, eu ia muito fazer uma piada aqui, mano. É, eu né, acho que todo mundo pensou, né? Quando eu você falou assim, ó. Piada. Faz, mano, faz sentido. <laughs> faz sentido. Não, né, ele eu ia falar, não... não é verdade. <laughs> eu sei que não é verdade. É, ele... <laughs> Eu caço aí, 46, pô, eu sei que, que não é surpresa, verdade. Eu surpresa, eu é, é, o que todo mundo disse. <laughs> Se isso fosse verdade, imagina eu caçando 46, meu Deus do céu, mano. Ia parecer um. Deixa quieto. Mas não é verdade, tá, família? Pode, <laughs> pode ter certeza. Aí vai vir aquele superchat da galera. Mas aí vocês também ficam sexualizando também? Não <laughs> ah, Lembra pronto. da última vez? Da última lembro, vez teve, teve, Lembro, não pode, não pode, não pode. Sem piroca no programa, não vai falar de pica, hein? Hum. Olha só, rapaziada. Nossa, a gente tá no meio do Mertil da Insider, Recapitula, recapitulando. recapitulando, recomeçando. Insider, não rompe com a gente. Isso aqui é internet de verdade, tá ligado? Olha só. Eu tô usando o boné da Insider. Este vinho, eu acho muito chave, tá ligado? Meets. É muito da hora. Tô com a meinha e a cueca. E é o seguinte, rapaziada. Desce 12, é o nosso cupom para 12% de desconto em todo o site. Olha os slogan dos caras, que da hora. Vista o futuro. Uh. Tá? Não é brincadeira, não. É, é bizarro. Porque já aconteceu mais de uma vez... De eu chegar aqui no QG, por exemplo, hoje ó, eu não tô de Insider, hoje eu tô com uma regata pijama, tá ligado? Por isso que eu tô de poncho, porque eu tô de pijama, tá? Mas já aconteceu alguma vez que eu vou gravar e eu tô tipo, ai, mano, eu tô de pijama, deixa eu pegar a Insider, daí eu penso assim, ih, mas eu já usei essa camiseta, tipo, não vai estar tá cheirosa Sim. pra eu pôr de novo. Mano, você pega cheiro e fala: "É isso, mano, é isso. o bagulho é anti odor mesmo, não pega. Exatamente. Não pega o cheiro". Eu não tô mentindo, é verdade, tá ligado? Então, você confere lá no site, você tem de, de todos os tipos, da cabeça aos pés, meia cueca, bermuda, camiseta. Você tem as camisetas oversized, uhum. você tem também camiseta de manga comprida para você que curte esse estilo. Eu às vezes uso também uma de, de manga comprida aqui. Hoje eu quase que eu venho com uma de manga comprida é. preta. O boné é hidrofóbico, vocês sabem, as camisetas anti odor que não amassam, Sabe? Ela, ela não desbota. E você monta todo tipo de look, porque são cores minimalistas. Ela hum. sempre vai ter uma insider pra combinar com alguma outra peça que você queira fazer. Pra você jogar uma joia por cima, um boné diferente, papapá, um moletom, não sei o quê. Você vai sempre ter uma insider pra completar seu look, certo? Desce 12 ao nosso cupom, insiderstore.com.br. Não deixa não de usar o vacila, você. Certo, Bubasauro? Exatamente. Fixado Pô. no chat, o link na descrição do, da live também. E usa é já pra dar de presentinha aí pra galera, já, até pois do é. comecinho do ano. Mas. Exato. Fizou? Bom, beleza. A gente tá falando de rola então, né? Tô zoando, Não, Vamos não, lá. é que eu queria comentar uma parada da Insider que eu percebi que é positiva, só que eu não sei, né, se certo. vai ser tão positivo assim. É. Recentemente eu tive que fazer alguns trampos, e aí as pessoas, algumas marcas falam assim, ó, oh, você não pode usar uma marca muito evidente, tipo, pô, tá um logão de uma Nike estampada uhum. assim. E aí eu percebi que as camisetas da Inside são muito é boas, isso. mano. Porque eu mando e falo, pô, vocês aprovam esse look? Aí eles falam, porra, perfeito, Lógico. mano. É isso. Vai, Você obrigado. não vai arrumar dor de cabeça com nada. É muito bom. Vai se fuder, é muito bom. Olha só, rapaziada, vamos falar agora de terrorismo. <coughs> Fram... Bota um áudio aí pra gente entrar nesse bloco. Terrorismo! <laughs> é tradicional e polêmico e controverso para alguns o induto natalino. Onde. Pessoas encarceradas têm a oportunidade de serem soltas por um dia para poder passar o um Natal com suas famílias. Sim, as famosas saidinhas também, né? Saidinha, a saidinha de Natal, onde, mano, bueno, todo conservador é contra. A galera fica doida, dá né? Como assim essas pessoas têm a oportunidade de pois sair? É. Queria perguntar, inclusive, para esses conservadores o que, que eles acham a respeito dos terroristas de 8 de janeiro. Pois Será é. que eles são a favor do, de que uma pessoa que tentou rasgar a Constituição destruir? e que se o Alexandre de Moraes estivesse lá dentro tinha morrido, por exemplo? Sim. Será que eles são a favor? Não, é... Os caras estavam batendo nos polícia lá, mano. Pois na... é. Derrubando o cavalo, dando umas madeiradas. Pois é, na verdade é, pouco importa essa altura o que eles acham, porque quem tem que achar já achou, né? Bulba, <laughs> lê pra gente aí. É, Aqui, rapaziada, pega essa manchete e tenta se deleitar com moderação, <laughs> porque ainda é cedo, vai. Lula vai excluir condenados no 8 de janeiro do indulto de Natal. Ué, mano... Aí, vocês não são contra o é, é. Não é? ficar aí, pô. Vocês são contra, entendeu? Será é? é que eles podem configurar a celinha deles com um pisca-pisca? <laughs> ligado assim, ó. Imagina. Caraca. imagina. Na visita, assim, a, a pessoa fala: Não, pô, aqui no Jumbo eu trouxe um frango com farofa. É, então é hoje, farofa e franguinho. É, hoje tem piruzinho. Caralho. Nossa, cara. imagina que da hora ganhar, fazer os. Superstições natalinas, entregar os bagulhos lá, sei lá como é que é, lentilha, né? Entregar lentilha pra eles, assim, ó, bota na carteira aí pra ver se você vai ter prosperidade. Oh, você, aí, ó, o pessoal do Rio de Janeiro tá não vai estar tá vendo isso, mas fica aí pro futuro. Você pode pedir pra um parceiro seu rolar no chão e você pula ele oito vezes. Não é... acredito tá pulando ondinha. Isso, fala pra ele ficar rolando e fazendo. Mas é pulando. Aí você pula eles pra ver se vai ter mais sorte da próxima vez e não acaba sendo preso como terrorista. É... Nossa. Muito foda, mano. <laughs> Muito foda. <laughs> É só isso mesmo. Não tem nem tá, muito o que adicionar. Mas olha aqui, ó. Vai. O indulto de Natal deste ano também deve excluir integrantes de facções criminosas e condenados por crime hediondo, tortura, terrorismo, lavagem de dinheiro, peculato, corrupção, preconceito de raça ou cor, redução à condição análoga à de escravidão, genocídio, crimes contra o sistema financeiro nacional, crimes de licitação, violência contra a mulher... Organização criminosas e crimes previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente. Caralho. Então Caralho. assim, não é tipo assim, olha lá, os caras. Aí já não acho legal. Os bolsonaristas é, aí. Já não acho legal usar o sistema jurídico para tentar perseguir eles. Não, não, Você tá vendo que é mó galera, galera. É... Inclusive os doito de Janeiros. Não, mas aí, ó. Aí eu vou ter que. Aí eu vou ter que defender Oito um. de janeiros, é. <laughs> Ó, aí eu vou ter que defender um oiter de janeiras aqui. Por quê? Porque muitas vezes uns deles encaixa em vários desses crimes aí pois também. É, né? Aí não <laughs> é porque você. É inimigo do governo. É porque você tá numa. Li... Toda essa lista, você, você tá preencheu dando... vários, tá ligado? Tá dando check em várias. Pois é, aí. entendeu? Então, é, Foda. pois é, pois é. Tem que ficar de olho nisso aí. Mas é legal, a imprensa nessa matéria resolve destacar. Olha, 8 de janeiro não vão sair. Sim, assim como vários outros não vão. Mas engraçado, porque eu tenho certeza que essas pessoas, antes de serem empresas, se você perguntasse pra eles sobre dia de Natal, uhum. eles iam falar que são contra. Exatamente. Né? Exatamente. Ah, então. Já, já falaram um monte de vez, né? então. É, então... Então, curso deles, né? Agora pode passar o Natal aí, entendeu? Vai. O texto foi enviado ontem, né? E agora é, o Lula pode aprovar ou não, né? que. Parece que ele vai. Parece que ele, ele vai, vai, né? Parece que pois sim. É. Ele é que dá a cartada final. você pega assim, ó, pega as grades assim, ó, pega as grades da cela <laughs> e aí você tipo assim, vai dar um jeito de amarrar alguma coisa pra fazer pressão, que cada um vai fazer um tom, tá ligado? Vocês, clã, aí de repente você tá ali e fala assim, ó, só com sua, sua canequinha de metal tocando Jingle bells, eu vou ensinar pra vocês, é mi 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 mi, mi fá sol, dan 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 mi sol, dó ré mi, mi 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 mi, sol, dó ré mi. Pa mi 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 Pega a escaleta, pega a escaleta, eu vou tocar, eu vou, <laughs> vai, vou ensinar aí, você ó. aí, 8 de janeiro, como <laughs> tocar Jingle Bells na cela, tá bom? O botar tá ali da... pegando. <laughs> Porque é isso, né, mano, a gente tem que fazer, da diversidade, de fazer, tem que ter uma ceia pra esses é, caras, É, uma hora tá esse vídeo vai chegar pra ele de alguma forma, né, pra é, ele poder assistir. Pra ele poder e... curtir, entendeu? Realmente, um jumbinho com, ali, um arroz com uva passa, entendeu? Todo Cara, mundo... será que tem alguém na audiência que o parente dele tá lá, mano. E ele tá assistindo agora tá assistindo falando assistindo desse filha da puta. Será, o avô tá lá preso. Ah, sério, seu, eu vou tentar dar golpe de estado no Brasil? Que fita, né? Caraca, cara. Vou ensinar para vocês, ó. tá bom? É o seguinte, ó, ó, ó tá já vendo? começou. Ó. Ó ó. ó, ó, ó essa cela aqui, ó. É o seguinte, ó, vou ensinar vocês, tá bom? Essa música eu dedico a todos os 8 de janeiro <laughs> que vão passar o Natal atrás das grades. hehehe <laughs> <laughs> hehehe Parabéns, viu? Primeiro de muitos natais, talvez, né? viu? Parabéns, seu Osvaldo, <laughs> dona Célia, seu Epaminondas, dona. Délcia. Dona Delcia. De, né, de acordo com a, a condenação, é o primeiro de, de 15 natais, outros primeiros de 16. É, 10, falei. Nossa. Outros primeiros de 12. Não, mas se for pensar, é o seguinte, né? Você não vai conseguir celebrar o nascimento do menino Jesus. Mas daqui a pouco você celebra pessoalmente com ele, relaxa. É, Jesus não foi lá na toca do leão falar com o maluco lá? Por que, que agora vocês não é. ele vir vem relaxa. aí, né? Rolê toca de leão? Tem, pô. Não teve um cara que foi jogado aos leão lá e aí Jesus chegou nele e falou, irmão, faz nada não que nós vamos arrumar isso aí. Sério? É, é, aí Jesus deu um murro na cara do leão. Ele dormiu com os Plum. leão, mano, e acordou vivo no outro dia. Qual é o nome maluco aí? Tem essa dormiu Lorde. com os leão e acordou vivo outro dia? É. Deve ser o Pablo Marçal. <laughs> Tem essa lora aí, tô falando pra vocês, mano. Quem será que é, mano? Deve ser não lembro um... o nome do maluco, Mike mano. Mike Baguncinha, deve ser. Jesus. <laughs> Jesus e o Leão, velho? É, mano, eu tô falando sei pra vocês. Lá, Tem mano. isso aí, mano. Os caras jogou o maluco pro Leão. Qual que que fita, é mano. Alguém sabe o... Eu... O nome do cara, eu esqueci. Não é Versículo Jonas? O da Bíblia? Caralho. Jonas é o da baleia, né? Daniel. É? Não sei É o Daniel? Daniel. Daniel? Aí, Daniel? É Daniel e os leões. o tá Daniel? <risos> <risos> o Daniel, o cantor sertanejo lá. <laughs> <laughs> Olha só, rapaziada. Aqui, Ainda... ó. Vai. Vai, é. Bumba. Quando Deus ordenar, os leões que estão à sua volta vão fechar a boca e ficar olhando, ele te entregar sua vitória. Aí, ó. Caralho, hein? Tá vendo? Porra. Valeu você. É. Mas Jesus por que, que olhou... você ia estar tá em volta de leões também, né? A vitória é minha, sei é lá, no meio da savana africana. Tipo, mano. Não, eu acho que ele foi pego por. Era romanos naquela época, né? E aí os romanos meio que jogou ele assim, pá, vai, vai ser comido por leões. Aí ele ficou rezando entendi, lá. Entendi, entendi. Ah. Não, eu achei que ele tava de peão na savana africana. Aí Deus ah. assim, ó, nenhum leão vai te encostar hoje, tá bom? Aí depois ele Deus foi e meteu o pé, né? Porque ele tem que resolver outras fitas também, né? É. Não cai uma folha da árvore sem que Deus saiba. Então ele falou, ó, oh, tô cheio de folha para contar. Aí mas Deus, Aí os leões. Ele falou: ah, filho, aí você também já tá, já. Já quer demais. Já escrevemos né? esse versículo. É, você é que te, <laughs> já... te, te fode aí, meu bom. Um uh, só já valeu já, mano. Vou ter que fazer <laughs> isso toda hora agora. É, você acha que eu vou ficar segurando o leão pra você até quando, pai? <laughs> Cheio de gente pra matar de câncer e você achando que eu vou ficar segurando os leão até quando? Mete teu pezinho, Caraca, ô Daniel. Cara. Vai, paizão. Pede uma carona, Mas sabe? Ele é engraçado esses contos bíblicos, mano. Eu acho muito engraçado. Muito bom, mano. A do. A daquela do. Do Calvo lá, calvo, criança. Calvo careca, né? Calvo, é... calvo! Ai, Deus, não, Aí não, criançada, peraí aí, não, Aí não, vou ter que dar uma lição em vocês, vou mandar o um urso estripar vocês, rasgar vocês em pedaços. Pois é. Nossa, mano. Deus, só porque eu chamei ele de calvo? É, bagulho é louco. E aí, aí já mostra que Jesus, na verdade, ele pode ser calvo e careca. Será que e Jesus aí... é calvo? E aí ele se sentiu ofendido <laughs> e a molecadinha aprendeu a lição a não usar. Caralho. Porque se a gente é a imagem e a semelhança de Deus, o cara também é <laughs> Aprendeu a lição como? Que tá morta, mano. É verdade. Que lição é essa, né? Ele deve ter deixado um fugir pra contar a história, <laughs> né? Porque quem que é Você, anotou? eu vou poupar. Vai e espalha pra toda a Galileia que se zoar calvo, eu vou mandar os ursos, tá ligado? Ou o calvo foi lá e contou e falou: caralho, isso foi Deus, mano. A criança é, não zoou. Será Deus... que Jesus era calvo? Porque assim, ó, uma coisa é fato: se botasse uma coroa de espinha em você, é capaz de matar uns folículos dessa região aqui, ó. Eu acho aqui, que ele era calvo. E aqui mano. não cresce mais cabelo. Não faz sentido vamos mudar de assunto tem lá dele com o cabelinho liso é... e tinha shampoo naquela época mano para mas ele era Deus né mano Bom, já pensou agora a última coisa já, <laughs> olha só imagina só Deus falou assim ó mano vou mandar um, um, um filho meu vou fazer as pessoas achar que ele é ruim não sei como. vai vou dar um jeito as pessoas acharem <laughs> que ele é ruim vou fazer elas crucificar ele matar torturar ele plot twist Sou eu mesmo. <laughs> tá ligado? Ah! ah, olha aí. Ah, vocês vão me crucificar. Ah, demorou. Marquei a cara de um por um aqui, tá, seus arrombados? Tá ligado? Eu sou ainda Deus. Marca aquele maluco que dá a lançada é. lá. Nossa, tá você, você tá fudido. Você tá fudido. Amanhã você vai acordar com emorroid. É isso que ele ficou virou, cego, ele né? Virou santo depois, né? Virou sangue? Lança? Ele é o São Longuinho, mano. Não é possível. Que... Não, é, não, coisas. mano. É, ele, é, vira... ele não é cegado com o, com o sangue de Deus lá no olho dele? Não é possível que ele não, virou... Que mas ele Eu virou dei três um pulinhos pra esse arrombado. Não é possível que eu dei três pulinhos pra esse arrombado que ele tentou matar é, Jesus, é mano. É ele, velho. São Longuinho é o mano da, da, da lança, velho. Não é possível, É verdade. É por que, é mano? Ele não perdeu nada. Não, mas depois que o sangue de Jesus caiu no olho dele, ele falou: Porra, bichão, tava errado mesmo. Hein? Enxerguei. Ah, tá. Enxerguei Nossa. As mano. E é por isso que ele é tão longuinho. Porque a gente pede para ele achar as coisas, tá ligado? E tem um longo prazo aí. É, então. Mano, que fita. É então Deus perdoou até o cara que enfiou a lança em Jesus. Mas se você não rezar para ele, Já era. não tem perdão. Não tem. É, mano, é. Ah, mano, ele que fez a regra, eu não vou ficar aqui questionando é, também. Ele também. é o dono do servidor, irmão. É, ele é o GM, pai. <laughs> não gostou é. é barra ban, mano. Não gostou é barra ban. <laughs> certo? Vamos falar de mais uma medida do governo que promete, se for efetiva, e a gente espera que sim, diminuir os roubos e furtos de celulares. Eu acho que não vai. Você acha que não vai? Não, porque muitas das pessoas que roubam celulares também é pra vender peça, tela, coisas, né? Então, tipo, é. você pode não estar tá utilizando o celular para fazer ligações, pode coisas ser, tradicionais. Pode ser, mas ainda tem a troca de aparelho, tela, capinha. É verdade. Outras coisas. Então, você tem um ponto. <laughs> sei lá. Não, é... Você tem um ponto mesmo, é verdade. O que acontece é que agora o governo aí, provavelmente já em, em parceria com a Anatel, né, vai lançar essa, esse aplicativo pode. dentro do próprio gov.br, o aplicativo lá do, do, do Estado brasileiro, você vai cadastrar. Você faz o seu cadastro lá, coloca qual que é seu aparelho e tudo. E aí você pode, tanto depois por um computador ou por meio de alguém que você confia, né? você dá Sim. essa autorização para pai, cônjuge, mãe, tia, tio, amigo e tal. Se o seu celular foi roubado, imediatamente, se você manda lá no GovBR, ele vai bloquear o celular, bloquear as contas de banco, os aplicativos de banco, tudo. Tentar fazer com que o seu celular vire um peso de papel inútil para desencorajar os roubos. É, de fato. Tem esse lado que você está falando, um aparelho ainda é um aparelho cheio de peças, né? Para fazer desmanche. Exato. Mas eu acho que acaba sendo um baque também. Num, um Sim, pouquinho assim. Sim, porque aí vai ter que também. Porque. Cara, como que eu posso <laughs> falar isso? Vamos supor que eu já tive alguém da família que puxou um tempo guardado por. Ele. Vamos supor que você conheça alguém que já é, rodou... eu conheço um... alguém que comprava celulares assim, né? Uhum. E aí foi onde a pessoa parou, porque ela comprava esses celulares, não queria nem saber de onde que vinha para trocar peças porque ele certo. tinha uma assistência técnica então eu acho que o lance também de você ir para assistência técnicas e tal ajudaria um pouco mais nisso entendi né? é pois é bom eu acho mas que algum eu não sei. vamos vamos ver tem que esperar para é. ver eu acho que algum impacto deve ter não é o iPhone ele eu... não já fazia isso você tem esse do recurso iCloud lá sim você já tinha esse recurso na verdade porque se você pegasse o seu número lá do e-mail alguma coisa assim eu não sei se esse é o nome o número mas você tem um número de série ali do seu aparelho que você já conseguia bloquear ele só que a, a visão do governo é facilitar isso, né? Para que tá qualquer leigo é, qualquer, qualquer tenha seu cadastro lá e, por meio de qualquer outro dispositivo, você foi roubado. Você vai chegar numa pessoa qualquer e falar: Mano, deixa eu logar no meu Pronto, já bloqueou o banco, já bloqueou o celular, é já bloqueou tudo para tentar te proteger. É, é foda, né? Tipo, a gente preferia que não que tivessem, tipo assim, que não existissem motivos para o seu celular ser roubado, Exato. né? É meio... Seria o mais eficaz, né? Você olhar para a pessoa e falar: irmão, para que, que eu vou querer roubar seu celular? De mil reais se eu ganho já tão bem no meu é. trabalho, já tenho pois uma é. vida tão bem estável, nenhum problema para precisar roubar um Pois celular. é. Aliás, quando a gente falou aqui, né, sempre tem, eu sempre gosto de ver os primeiros momentos de feedback. Eu nunca leio comentários ao longo da semana, mas quando o vídeo saiu, eu lembro, pá, de tarde eu vou ver como tá sendo a primeira impressão. São as opiniões menos enviesadas, né? Depois o chat já tá influenciando, né? É isso. O resto da galera. E a última vez que a gente falou sobre essa, essa situação de furtos e hum. tal, é, sobre. Ser capaz até de passar um pano para uma pessoa que meteu um negócio desse e tal. Aí muita gente é, comentou que, tipo, não tem essa, não. Tem muita gente pobre no Brasil. É uma minoria de pessoas que roubam, papapá. Então a galera discordou muito da gente nisso. E para essas pessoas, eu gostaria de perguntar: onde é que estão os, os safados na Suécia, na Suíça? Onde é que estão os safados na Finlândia? É isso que eu falo. Então ninguém tá falando que tá, tá querendo justificar a existência do crime, tipo, assim, querendo passar a mão, mão na cabeça Sim, de criminoso. Não mas é fato que onde não há desigualdade onde é que estão os furtos onde é que estão os roubos de celular acontecendo agora nos países com maior índice de desenvolvimento humano né não acontece então a gente preferia realmente ver medidas que fossem tipo evitar que esses furtos acontecessem pois né é. tipo assim por meio de é, sei lá tornar obsoleta a profissão do trombadinha tá ligado ele não precisa mais mas isso não vai acontecer agora no Brasil. Então essa medida aí do, de acho tentar transformar ser. o celular num peso de papel, talvez Será, faça algum efeito. Agora eu me veio uma, per... uma dúvida. <laughs> Será que é reversível isso? Se você recupera, deve ser, né? Acho que sim. Acho que sim. Deve ser. ser. Recuperar o, celular, o do deve iPhone, ser. É, né? é, o iPhone é, né? O iPhone, se você consegue lá bloquear. Eu já tive um bloquear, um roubado. Eu tive que bloquear. Fiquei em choque, né? Falei, nossa, foi todo o meu bagulho de cartão e tudo. E aí eu consegui, mano. Mas do governo deve ser também. Pois é, deve ser. Deve ser, deve ser. Mas vai ser legal pra galera aí. E, e fique esperto com o celular também, né, mano? A gente vive no Brasil vai ficar andando com o celular panguano. Uhum. Seria bom se você pudesse andar assim, mas não. Pois você é. Você viu mano. aquele vídeo da Repórter que ela tá na Avenida Paulista fazendo a sim. matéria? Sim, o cara já nossa. passa de bike, foda, psh, tenta é pegar foda. o celular dela. Pois é. é a foda. gente meio que citou isso naquela. Realmente é nessa foda. controvérsia ah, é aí. Do... Não tem desculpa. Quem rouba é safado, sim. Beleza. Eu queria entender porque... Cê, cadê o safado no, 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 na Finlândia, mano? Essas é, pessoas não estão, né? Eu, eu porque se você concorda, se você concorda que prática de crime é só safadeza e existe muito mais crime em países pobres, é muito é muito viagem da minha parte querer dizer que essa pessoa está dizendo que então pobres em média são mais safados? É isso é. Que é basicamente isso que ela está falando. Uhum. Porque onde não, onde não existe pobreza não tem safadeza. Então, quem come. É. Quem, só, só pobre é safado, então. Ah, e, sei lá, acho um pouco É estranho. bizarro, né? Porque eu comentei aqui, ó, acho. Que quando eu fui pro Japão, as pessoas usavam um celular no pescoço, assim, pendurado, tá ligado? Assim, com a uhum. bolsinha. Eu ficava, caralho, lá no Brasil, isso aí, irmão. É um convite, né? Maluco, mano, é um andar convite. com essas bolsinhas pendurando é. o celular assim. Eu mano. já fui furtado também, mano. Já fui furtado também uma única vez. Já, Mas, mano. ó, nem tinha um, mano. Foi um é. bagulho. E os caras na super estratégia, né? Eu tava na porta do estádio do Corinthians. De repente, BOUM! Explode uma bomba. Imagina só, atenção não fica todo. Que isso? Caralho, uh. explodiu uma bomba. Daqui a pouco cadê o celular? Já era. É. Ah, é. Furtado, então. Furtado, furtado, furtado. Ah, é. No final da Libertadores, quando o Corinthians foi campeão. É, não me arrependo e deixaria... Teria mais celulares furtados pra reviver esse dia. É, cada celular furtado no estádio do Corinthians é um, um... Como que fala? Um... O quê? Quando você mata um animal. Um sacrifício. Um sacrif... Esse foi um sacrifício pro Corinthians ser campeão da Libertadores, entendeu? <laughs> Custou meu Galaxy S9, sei lá, da época. S10, sei lá. Tá ligado? Beleza, então. Mais uma. A gente tava falando agora dos bolsonaristas. Vamos falar do boicote que eles estão promovendo. Última notícia que a gente dá antes de entrar finalmente no bloco Marcelinho Carioca. Beleza. Que essa é bem rápida. Porque agora a A24, a gente já tava falando de cinema, né? A24, Sim. a produtora super cultuada, né? Responsável por vários títulos de sucesso. Eles ganharam o Oscar de melhor filme lá com Moonlight. O Parasite é deles também, não é? O Parasita é deles também? Não, acho que tudo em todo lugar ao mesmo é, tempo é dele. Em todo lugar ao mesmo lugar tempo mesmo. é deles. É, enfim, uma série de obras que fizeram. É, prim... é, é, é doido porque a gente veio de uma época onde a gente cultuava diretores, cultuava, cultuava atores. E aí, de repente, é a primeira vez que eu vejo as pessoas cultuando um estúdio assim, né? Sobre tipo, o quê? Esse é o novo da A24? Hum. Vamos ter que assistir. Né? Eu acho que tem um vídeo agora, eu não vou lembrar se é do Gaveta, mas eu acredito que sim, que ele fala até como a A24 usa as redes sociais também para, tipo, a questão de contratar os atores sim, divulgação sim. dos filmes e tudo mais. Pois é, a 24 agora tá pra lançar um filme com o Wagner Moura Uh, olha, olha só, hein? só, hein Olha só, hein. Olha Wagner aí. o Wagner Moura em Soy el fuego. Ele, nossa, esse aí é foda, hein, o Pablito, né o Pablito que dele, lá. pois é. Mas ele tá naquele outro filme também lá, que os ricos vão pro céu lá, e... E como é, Elysium, não é Elysium. Ele? é? Elysium É, que é do, esse filme é do Neil von um, um sul-africano que também fez o, o... dos na Barata lá, sabe? Ah, o Distrito 9? O Distrito 9, nossa, é do mesmo o... autor o, o Chap deve ser dele, também. O chap é dele também. Caralho, Sim. esses Sim. filmes são muito bons, mano. Eu, eu gosto eu pra gosto. caralho desse cara. Eu gosto pra caralho desse cara. Mas enfim, o Wagner Moura, ator hollywoodiano, agora está na nova produção da 24. Qual é o nome do filme mesmo, Buba? Guerra Civil. Guerra Civil. Guerra Civil. e ele Não é a é ele... da Marvel? Não é. Ele não é o Homem de Ferro. <laughs> Seria muito foda <laughs> tá? Ele é o Capitão América. Seria muito foda o Wagner Moura o Homem de Ferro. Caralho, tá? já pensou? Caralho. Imagina ele assim, ó, fazendo. <laughs> Plata ou plomo. <laughs> Nossa, é, esse é muito bom. Caralho, Plata ou plomo. Eu sou inevitável. Como o Thanos, <laughs> imagina. É. Caralho. Aí o que acontece? O bolsonarista começou a falar, eu vou boicotar, não vejo filme ah. de lacrador Wagner Moura. E algo me diz que não vai funcionar esse boicote. Porque eu não acho que bolsonarista é o tipo de público da 24. E eles nem devem ter com isso, mano. Um e... boicote de algo que eu já não ia ver. É, sabe o que você vai fazer, Bolsonaro? Você vai promover o filme, é isso que você vai fazer, tá bom? Já, já tá, já, né? Já tá promovendo o filme, tá? É um boicote ao contrário. Porque eu, por exemplo, não fazia a menor ideia que o Wagner Moura ia pro protagonizar um filme da 24 <laughs> Mas agora, graças aos bolsonaristas e seu boicote, eu sei. <laughs> e eu vou assistir agora. Olha, aí, Olha ó. só que fita. Ele não, esse filme não teria virado pauta no nosso programa se não fossem os bolsonaristas. E vai virar pauta em mais tanto lugar por causa deles, então. Só agradece, né? Acho que é a 24. E o Wagner Moura tá, tipo, obrigado pelo seu boicote, cara. Valeu que boicote demais. inusitado esse, que promove um filme, mas né? Mas por que será que eles estão boicotando o Wagner Moura? Por causa que ele fez um... o... O Marighella é dele, não é? O Marighella, é O Wagner é Moura ele é dirigiu... esperdista, né? É. De uma maneira geral. Não, mas, tá tipo... É... Foi ele também que saiu aquela foto com, com o camarão lá, não, o não foi? É, comendo é. camarão no, no, na ah, cozinha não. do MST. Tudo. Nossa, porque, mano. Porque imagina, como assim pobre poder comer camarão, né? Pode, não existe é isso, não existe isso, tá ligado? Caramba. Então... Parabéns ao bolsonarista que está promovendo o boicote. Pra você que quiser ver em breve Guerra Civil, um filme da A24 protagonizado pelo Wagner Moura. Eu ansioso já, hein? Já tô Porra, no hype já. Eu esse eu vou Caralho, no cinema. Esse eu vou ver, mano. É, esse eu vou no cinema só de birra, rapazão. Certo? E quem sabe ano... vai sair ano que vem, vou <laughs> ver esse filme? Será? Eita, mano, não sei quando sai. Vamos ficar no radar aí, porque aí a gente tenta trazer o Wagner Moura, porque ele já divulga o filme e fala do bolsonarismo. Caralho, também. essa é incrível aí, você Wagner Moura. Aí. Cola aí, hein, mano. Mandar é. um zap pro Daniel Rezende fazer a as... oh, E aí, carioca. Dani Reis, faz a ponte isso. com nós. aí, é Em abril do ano que vem. Lá nos Estados Unidos, né? Toma. Ah, Vamos ar. entrar então no bloco que dá título a este programa Chique e falar você... agora dele. O pé de anjo, o sequestrado por Amar demais? Marcelinho, Carioca. Caraca, carioca. Vamos entrar no Marcelinho. Vamos, lá ele, hein? <laughs> lá ele, hein? <laughs> Eu não, você é maluco. Não, que isso. Marcelinho o bolsonarista. Eu sempre. Desculpa, gente. Ficou uma rusga, ficou uma, ficou uma tristeza no meu peito. Porque o Bolsonaro, ele foi esse, esse tipo de, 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 de líder demagogo, Populistazinha barato, que colocou a camiseta de todos os times. Mas foi, ele mano. não colocava do Corinthians. Porque Corinthians, mano, Corinthians é favela, Corinthians é povão. E aí ele. E aí não se identifica. faço não gosta disso. Mas o Marcelinho Carioca foi o responsável por entregar em mãos, assim, ó, e, o, e a porra do mito colocar uma camiseta do Corinthians. Então, assim, o Marcelinho Carioca já tinha ganhado o meu, meu desprezo há muito tempo por causa disso. E é triste, né, porque eu lembro de uma camiseta do Corinthians que tinha um bagulho escrito democracia com sangue. Assim, democracia corintiana, então. pois é, lá da época do Dr. So Sócrates. O Corinthians sempre foi o time do povo, né, mano? Eu estava vibrando com o Marcelinho Carioca no final dos anos 90, quando a gente ganhou aquele Campeonato Paulista que terminou em porradaria lá, que o Paulo Nunes tomou a bica do Marcelinho, do do, do. do. Edilson Capetinha, sabe? O Marcelinho Carioca tava lá. O Marcelinho Carioca tava lá. É, quando o Corinthians foi campeão paulista em 2001, e eu tava vibrando com aquilo. Eu vi o Corinthians ser. Mano, o Marcelinho foi um ídolo corintiano. E agora ele. Tomou as notícias por motivos menos corintianos, né? Pois ele é. tomou as notícias porque ele foi sequestrado depois de um show do Tiaguinho no Neoquímica Arena. Saindo da Neoquímica Arena, estádio do Corinthians. Pois Tava é. rolando lá a Tardezinha, um festival ali promovido também ali pela galera do samba, do pagode. E Marcelinho Carioca ele estaria indo para. Era Isso, Isso encontrar com uma amiga de acordo com, com ele, né? Uma pessoa que também de acordo com uma sobrinha dessa, dessa mulher uhum. em questão diz que eles já eram amigos há muitos anos. O Marcelinho conhecia o marido dela o e era, ela... que seria amigo inclusive do marido dela, que Isso. notícias dizem que é ex, né? No momento. Isso é. Eles tra... o Marcelinho e ela trabalharam junto acho que tre... há três quatro anos atrás. Pois é. O Marcelinho estaria. O depoimento do Marcelinho diz: eu estava na tardezinha. Estava indo para Itacoca entregar ingressos para a próxima edição da Tardezinha que eu não poderia ir, mas essa mulher é muito minha amiga. Chegando lá, fui enquadrado, tomou uma coronhada na Opa. testa, bum! Saco no, na cara. Saco na cabeça, BUM! Uhum. E diz que três homens, na madrugada de domingo, o sequestraram. Eita porra. Ele ficou um dia e meio sequestrado. E apareceu o fatídico vídeo que todo mundo viu a essa altura. A gente não vai nem passar aqui. Não, todo mundo viu. Todo tá mundo. Análise viu. Da internet, já como meme. Tá? Já entrou pra história da internet, pois é. Onde ele pede desculpas e tal, claramente sendo coagido a fazer o vídeo. Você sabe que tem alguém. É basicamente, sabe que me lembrou? O vídeo do, do Dexter com o mano que falou ah, que derrubou feira nas ideias. Sabe assim, por livre e espontânea pressão? Sim, que, tipo sim. assim, quer gravar o vídeo ou quer lidar com <laughs> as consequências, tá ligado? <laughs> Aí o Marcelinho tá lá com o olho roxo. Sim. gravando o vídeo falando eu meio tipo assim mexi com mulher casada papapá. vocês viram o vídeo certo aí ele foi resgatado depois ah teve todo um fuzuê da imprensa entrando no cativeiro Nossa, isso aí foi achando lindo. camisinha no local achando isso. remédios do Remédio. mano tal uma pataquada do caralho e o Marcelinho depois explicou essa situação, né? Fez até a coletiva de imprensa. É, que fala. Na coletiva ele fala, né? Que colocaram a arma na cabeça dele e forçaram Sim. ele a falar tudo aquilo ali, porque não era o que estava acontecendo realmente. Então os sequestradores eles estavam colocando uma cortina de fumaça. Essa é a versão contada até o momento, é. onde não existe confirmação se foi o ex-marido da mulher. Da, da mulher em questão, que também está no vídeo, sequestrada. E até agora ele não apareceu também para tipo, falar Ô, irmão, eu tava no é. rolê ali. Pois é. Teria sido uma desculpa dos sequestradores para pegar esse dinheiro do resgate, que aliás pegaram, né? Eles receberam, teriam pedido inicialmente 90 mil reais de resgate, uhum. receberam 40 mil para poder fazer a liberação. Caraca. 40 mil reais foram pagos aos sequestradores, esses três homens aí, que mantiveram o Marcelinho durante um dia e meio no cativeiro. E ele diz que, tipo, é isso, ó, eu era amigo da mina, eu estava indo entregar o ingresso, fui sequestrado. Outras versões, o que a internet gosta de, de, de falar é: aham, uh -huh, foi se meter com a casada, o marido ah. ficou puto e sequestrou você. A gente não tem não sabe muita clareza, mas a versão contada até o momento é essa. Não existe confirmação sequer de que o marido, ou o ex no caso, tem algum envolvimento. Mas que 40 mil reais foram pagos de resgate para Marcelinho ser liberado depois de ter sido agredido e mantido em cativeiro durante um mano. dia. É, e mas meio. Ele, ele foi liberado também porque houve uma denúncia anônima fal, né, falando sobre a casa que talvez tivesse, tivesse sendo usado como cativeiro. Sim. Daí a polícia chegou lá e daí encontrou o Marcelinho Carioca e a Thaís. Lá na casa, tipo, num quartinho dos fundos lá. Sim. E aí tinha três caras e duas mulheres. E duas né? mulheres, é, pois foram é. É, cinco pessoas é, cinco, cinco estavam na casa. Depois de denúncia anônima, realmente ele foi resgatado. Então não se sabe nem se ele ia ser liberado, né? Tipo. Ah, então, uh -huh. é, talvez fita, os caras pudessem estar esperando o restante aí, né? Deu 40 mil, tá esperando é, o tem dessas, dinheiro, né? né Às vezes deu o limite diário do Pix, tá ligado? É, e aí. Ah, não... mano, mais um dia aí para. Mais um dia o cara lá. <laughs> que fita, o cobertorzinho <laughs> dele lá. O cobertorzinho, volta bota na tela aí, por favor. <laughs> o cobertor virou meme também. Essa, a gente tá rindo de desgraça aqui e tal. Porque a internet transformou isso realmente tudo num... num, num entretenimento, num, né? No entretenimento. É óbvio que ser sequestrado é um drama, tá ligado? Ninguém tá aqui também... Né? Mas agora, essa porra aí de como cobertorzinho usado no vídeo virou até meme de Mercado Livre, cobertor Marcelinho Sequestro é o nome do, do produto ah, no Mercado Livre. Os caras não tem limite. Eu, mas eu acho que ele tá vendendo real, tá ligado? É, não, é possível. Tá ali, ó. É porque... Mais 10 mil vendidos. E tá ali a 24. Não, eu acho, eu acho que deve ser um cobertorzinho, tipo, comum assim, que, que muita gente tem. Eu acho, tá ligado? E alguém e daí, quem realmente... meteu, colocou para vender, mano. Mano, eu acho que é photoshopado. Eu mano, dizendo. eu acho que... é também, pode ser. Eu vi amigos ser. próximos meus que tem o um cobertor, postando foto com o cobertor, falando, nossa, e eu que tenho o um cobertor. É. E caralho. aí, eu fiquei, caralho, fizeram um fundo de croma pra usar em reunião de trabalho, Olha o mano. Olha qual do Zoom. Ah, mano, os caras é, cara é foda. Eu só tenho isso para dizer, os caras é foda, tá? <laughs> Marcelinho está em segurança. E o grande desejo, real narrativa da história talvez a gente nunca saiba se tinha a ver com ah, eu acho que a gente pode saber se o marido aparecer e dar um depoimento então é. vale vale ponto aqui é ex-marido ex-marido ex é mais marido ex -marido ex -marido, então é. se é um ele poderia aparecer e comentar tipo ó, oh, realmente o que os dois estão falando é verdade não teve eu não tô envolvido em nada Pois é que é. tipo vai ficar nessa né vamos ficar aí nessa essa, esperando se vai ter ou não mas até o momento a história é essa Caralho, é foda cara. e é bizarro, né? Todos os perfis de humor que eu sigo estavam postando o vídeo do sequestro do Marcelinho e eu pensei, mano... doideira, né? Que doideira é isso, mano. É um sequestro, tá ligado? E a galera tá fazendo piada com esse bagulho. Não, a gente vê é tipo, a galera é se fantasiando de sequestrador e fazendo piada também, falando a gente sequestrou ele mesmo por causa da taça de não sei o quê. Papapá. Meu cara, Deus. É, é bizarro mano. mesmo, porque ele foi obrigado, ele tava em cativeiro, ele foi obrigado a gravar o vídeo e tava com o olho roxo. Olho mano, roxo ele ele apanhou pra caralho. Sim. Em geral fazendo meme com isso, mano. A gente. É foda, a gente perdeu um pouco da sensibilidade, perdeu, mano, né, perdeu, mano? perdeu, mano? A tirou perdeu, totalmente, perdeu, mano. Perdeu, que loucura tirou, isso, porque mano. Porque o foco virou o um cobertorzinho, que é engraçado, mano. É. Não é todo é. o drama que o cara sofreu, é. apanhou e tudo. E tipo, olha só, o que. Tá vendo? É só não pegar a casada. Mano. A gente pega os direitos humanos e rasga, né? Porque onde que fica a proporcionalidade, né? Era. Tipo, o cara, pô, o, cara, o cara beijou, sei lá, transou com a mulher comprometida. Logo, vamos fazer piada com o fato dele ter sido sequestrado. Com arma apontada pra cara, olha que loucura isso. Eu não tô sendo moralista aqui, eu tô, até porque eu dei risada dos memes também. Sim, sim. É uma autocrítica, tá ligado? Nem tem prova se, se eles se pegavam ou não. É, então. é verdade, né, não tem nada se que cri comprova. criou-se algo... E... Que loucura, mano, que loucura, Doideira mano. Doideira pra pensar, né, como a internet realmente... É isso. ainda bem que o final não foi trágico, tá ligado? Será que, fazendo uma comparação aqui agora, tá, a internet... Lembra da época que o. Foi o filho do. O irmão do Zezé que foi sequestrado, cortaram a orelha Sim, lá? Alguma mandaram coisa assim. mandaram na caixinha do Sedex? Será que você se hoje em dia a galera tá fazendo meme com SEDEX, surpresa pra Vixe, galera com. Não duvido nada, mano. Será não duvido que a. Nada, mano. Que isso, mano. também? Doideira. Para com isso. Vamos ler mensagem? Bora! Amanhã tem mais essa letra show, tá bom? Uh! Se você falou alguma pauta que você queria muito ter ouvido aqui, fala pra gente que a gente traz, certo? Re Recomenda pra nós. Manda pra nós. Vamos lá, tem então. Tem nosso Discord lá, hein? Ah, é, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Tem o nosso Reddit, tem o nosso Discord, tem a nossa comunidade se você quiser ser, ser membro apoiador. Você tem, encontra a gente no Twitter, no Instagram, procura por essa Letra Show e fica por dentro. Segue o nosso canal de cortes, a gente tá sempre postando ali as notícias separadinhas para você que não Bonitinho. tem tempo de ouvir o programa todo. Certo? Vamos lá, então. Matheus Soares disse: Salve CLB, melhor das tardes. Gostaria de pedir... De vocês, um convite para minha namorada Michele para vir assistir o Deli Show Eu chamo, ela não vem Ih. Vem logo, ô Michele Mostra o Deli Show com o Matheus, Michele Que é isso? Porra Ô Michele Mostra o Deli Show, Michele Caralho, que vacila é esse, mano? Cadê o companheirismo? Cadê? Você ir pro é. corre junto, assistir Deli Show junto Até a morte nos separe Daí daqui a pouco tá um assistindo o Deli Show e tá o outro fazendo uma... Ó, tá vendo? A gente olha, olha. não quer ser pivô de uma separação, entendeu? É, daqui a pouco bate o Marcelinho. Então... <laughs> Guilherme Pimentel disse... Salve, CLB! Lembrar, rapaziada, de ver os episódios antigos nas férias. Começarei com os episódios do João Pimenta e do Galo. Qual a recomendação de vocês? Dá like aí. Pô, legal, Ai, hein, boa, ô boa. Guilherme? Minha recomendação seria... Deixa eu ver... Eu gostei, puta, eu gostei de todos, mano. Não teve nenhum episódio é. que eu falei: hum, isso aqui achei meio pá, entendeu? É eu ouviria de novo a última vinda da Laura, foi legal, a última vinda do tio João, que é recente. É... Pô, muita coisa. Pô, acho que o, o do Space Today que a gente fez foi bem é, maneiro. É verdade. A da Roberta também é a bem legal. A Roberta, muito legal. A Érica. Da Erika Hilton, é, tem das tanta coisa. meninas cor, no, né? no Cavião Cientista também. Tá é verdade. Mas, de qualquer forma, rapaziada, vocês não vão ficar também sem conteúdo né? em janeiro, como eu disse. A gente vai tirar férias em janeiro, mas vai pingar umas gavetinhas para vocês aí, certo? Valeu, Guilherme. Muito massa, tá? A sua mensagem. O Professor Leque disse... Fala, CLB. É legal quando o Cauê usa inglês em algumas frases. Já pensou em fazer conteúdo assim? Como assim, tudo em inglês, o professor Leque? Não, nunca pensei. Ficar pegando memes <laughs> e, e traduzir pro inglês? Tipo, trazer conteúdo de inglês pro português ou fazer conteúdo em inglês? English only? Não, eu não o sei. O YouTube vai liberar uma parada assim, eu recebi lá uma notificação. É verdade, é verdade. Vai poder ter dois áudios, ál... mas eu acho que é com inteligência artificial que eles vão fazer uma sim, parada sim. de pegar o seu áudio em português e colocar é. em inglês também. Assim, uma coisa eu digo, professor Leque, se a gente for entrevistar um gringo, eu seguro sem mano. Suave, tá 100%, 100%. Eu tô tranquilão com relação ao inglês, mas eu nunca programei isso. Agora imagina acontece, um dia a gente tá aí, uhum. e aí vai ter alguém que vai estar tá aí e falou: oh, "Mano, vou fazer essa entrevista com esse mano. Demorou, vamos". Eu já entrevistei uma vez eu, eu lá no o pessoal do Twitter me chamou para entrevistar o Jack Black lá, e foi mó da hora, da hora, tá ligado? Eu já entrevistei o baixista do Metallica, já troquei uma ideia junto com o Jovem Nerd de Azaghal, com o Hugh Jackman, o Wolverine, Chama nós, mano. Chama foda, nós. A CCXP, a os eventos aí. O, o, o carinha lá, como ele chama? Oh. O gringo que, que reage a rap na sua ah, ah, o Guni. Aliás, ele é. parece que ele vai vir morar no Brasil, mano. Olha isso, a gente aí, com porra, ele. Foda. Às vezes os produtores de evento não sabem how fucking good my English is. Os caras acham que eu tô de zoeira, os caras acham que eu não sou for real, tá ligado? <laughs> I'm for real, bro. Tá ligado? Eu desenrolo. I desenrolate, bro. <laughs> I desenrolete onde em English, tá ligado, meu mano? Valeu, professor. Tamo junto. Caio Correia disse: salve CLB. Vocês falaram dos filmes da Marvel, mas o que vocês acham da previsão do Gaveta é que a próxima onda será os filmes de animes? Fanbase e ah, franquias gigantes, hein? Eu acho que vai ser, hein? Eu já falei isso pra algumas marcas e alguns parceiros próximos de evento que o anime ele tá tendo uma crescente muito grande na sua produção e destaque no Brasil principalmente. Uhum. Então eu acho que sim, a gente vai ter uma ascensão da cultura muito forte. Certo. Sabe? Então a galera aí que tá moscando aí ó, Mosca vai não, ver papai. os animes da temporada, vai ficar em dia porque vai vir coisa boa aí, mano. Mas aí eu posso chegar só no filme e ainda curtir igual? Sim. sim. Será? Sim, sim. O filme do Samurai X não me pegou, hein, mano. O filme do Samurai não pegou? Não Olha pegou. Aqui, bizarro. Ah, é que bizarro. É Todo difícil. mundo elogia, mano. Não, mas eu tava. Mas eu me lembro também que foi uma dessas experiências tipo, assistindo o um avião, assim. Falei, ah, tem um samurai. Deixa eu ver essa porra aqui. Eu lembro exatamente de ter assistido o primeiro filme do, do Kenshin Himura, e não me pegou muito, não. Aí, ah, yeah. Mano, é Felizmente. que o, o anime é difícil trazer pra, pra tela, tipo, pra vida real, assim, que nem hum. o, o, o Samurai X. Ele tipo, o cara se move muito rápido, anda na parede, daí você vai trazer pra vida real fica meio fica estranho, né? <laughs> fica parecendo tipo alguém de cosplay, sei lá, mano. É, Não sei é, eu pô, mas tem gosto, uns live mano. action bom, pô. Do Guts, live action é bom. O Blade, a Lâmina do Imortal, eu gosto. Tem uns live, o do Bleach, que saiu um pouco tempo atrás, a galera, elogia bastante. Você uhum. viu o... que vai sair o, o jogo do Blade? Não, no... Ah, da Marvel, Sim. né? Eu vi, mano, mas tá bom, hein? O... A estética é igualzinha do Aranha Verso, mano. O jogo, velho. Eu também do achei. Jogo, é, também foda. achei. É, é. foda Achei bem foda. da hora esse anúncio do Blake. Os vai vai... Os humilhados serão exaltados, hein? Vai é. chegar uma hora que a galera vai ficar, meu Deus do céu! Chegou a hora tá de vocês. Eu acho essa tendência apavorante. Sério? Queria voltar a ver cinema, né? Queria voltar a ver cinema, não tem mais. Isso, não pô? tem mais cinema low budget. Ah, low budget que eu digo assim, pegar tipo 10 milhões e dar para um diretor fazer um filme tipo onde os fracos não têm vez. Nunca mais vai ter isso. Agora é filme de anime. Ah, na moral, o tá cinema, Não, mas né? tem tá mercado para né? todo mundo, ah, pô, não, não assina, mano. Passina o Mubi tá cheio lá. É vai, é, vai é, ver, independente. Né? Vamos lá, o Marco Gomes, ó o Marco Gomes o aí, Marco ó. Gomes ele aí. disse o seguinte, ele deu a referência que ele falou a, sobre o que a gente falou da Bíblia dos Leões. É, Daniel na Cova dos Leões é do Antigo Testamento, mas Jesus fez uma visita em espírito. Foi Jesus que apareceu lá. Mas no Antigo Testamento, Jesus é oh Deus, né, no caso. Tinha Jesus ah, no Antigo mano, Testamento? Eu não manjo esses, nada. Esses é, rebute tá da Bíblia aí não... O Antigo Testamento é pancada, viu, mano? O não, o Antigo era... Testamento é forte, tá? Era agora, velho, era depois é... do bagulho, mano. os Testamento... irmãos o Antigo Testamento é o filme do, do Lars von Trier, mano. O bagulho é... <laughs> sabe? Gente... Você fica assim, ó. A gente tem o... os Irmãos Greens e a Disney, né? O Novo Testamento é a Disney com Branca de Neve, é... Cinderela e os... o Antigo Testamento é os Irmãos é, Greens. É tipo isso. Valeu, Marco Gomes, pela mensagem aí, ó. Pela consultoria bíblica. Correndo descalço aí, mandando mensagem. <laughs> o Léo Vilela disse... Salve, CLB! Minha banda quase livre... Lançou na sexta passada uma música nova que é uma mistura de rock e MPB, num pique, Terno Rei, Super Combo, por aí. Aliás, né? Super Combo tocou ali no dia do NX0 ali no, no Allianz, que lotou Sim. o Aliens. E o Lucas o utiliza no super palco, vi, mano. Olha aí, mano mãos, loucura, carai. mano. Muito ele... foda. Tocou, cantou. Sim, ele cantou, cantou com com umas músicas pros caras é, é. cantando Aliens lá já. É, que... mano. Você acha? Muito foda, né? Quem curtir, dá um salve lá então, na Quase Livre. Procura lá a Quase Livre do nosso humano aí da audiência, o Léo Vilela, certo? Valeu, Léo. Boa sorte com os trampos, tá? O Arthur Calheiros disse: Já que vocês falaram da A24, vocês viram o um vídeo um anúncio da parceria deles com o Hidro Kojima para trazer um filme de Death Stranding? Grande ah, eu abraço vi, pra isso aí. Eu, eu não isso aí. vi, eu não sabia disso, Arthur. Eu vi. Caralho, eu não sabia não. Mas eu é... não joguei Death Stranding É, então ainda. eu também não quis jogar não, porque parecia um jogo meio muito paradão, assim, né? É. De você ficar carregando a parada. Eu não tenho problema com, com obras paradas. Ah, Essa é, é uma coisa que eu vi carteiro. gente falando. Oi? É o do carteiro. É, carteiro? Uhum. É, é. Eu não tenho problema com obras paradas, não, tá ligado? É sobre você se focar na jornada, desligar do resto. Eu fico um pouco incomodado quando alguém fala, ah, eu é irlandês, ou então, o Assassinos da Lua das Flores. Achei meio parado. O que que isso significa ser meio parado? Se não tiver. Tiver serotonina jogando na cara da lenda não. o tempo todo, explosão, perseguição, é. gente voando, não serve. Ah, mano, eu não, não, eu te, eu que não tenho problema com obras paradas. Que nenhum depende. problema. Tipo, videogame eu não curto. Quando é muito lento. Tipo, você fica ali, nada acontece, nada acontece. Eu não tenho paciência, não, mano. Ah, não sei Agora aí. o filme você entra dentro da história, você tá ali acompanhando o personagem. Uhum. O, acho que o Taxi Driver eu senti um pouco disso no começo. Eu achei ele de bem. Ser lento? É, mais não, arrastadinho. Tá e depois e... ele vai engatilhando na Eu paradas. acho uma da hora você falar assim, mano, que, que história que esse cara quer contar? Eu vou entrar de cabeça aqui. Uhum. E se a história é lenta, deixa ela ser lenta, tá ligado? Ô, oh, tiozinho, Scorsese tá quase 80 anos, você vai querer que ele faça um filme frenético, Mas mano. Ele tá fazendo TikTok, tá? É, Olha lá, pra... ó. É. Mano, não fala perto, mal, mal do Scorsese perto de mim não, que eu não vou entender legal em comentários. Na moral, pode dar banho em todo mundo aí, eu tô brincando. Viu <laughs> o vídeo do Zack Snyder, que ele colocou Cidade Sim. de Deus como o melhor filme ah, não, lá, não, no, não. naquelas listinhas do TikTok de balançar a cabeça? Não, não. Eu vi um que ele zoou o Scorsese, uma zoeirinha hum, do é bem. O Scorsese tem um cachorro chamado Oscar, alguma coisa assim. Aí o Zack Snyder faz Foi esse... ele ou foi o... não foi o Kevin Feige que fez isso? Não lembro, acho que ah, deve ter foi sido. um Ah, foi um dos diretores de filme de herói eu É, que... eu não vou lembrar qual, é. mas deve ter sido. Eu não Ele vi. fala, ai, que legal que o Scorsese tem um, um cachorro chamado Oscar. Vem bilheteria. Tipo, ah. Porque assim, ah, o seu filme ganha Oscar, mas o meu ganha em dinheiro. Nossa, grandes coisas, hein? É tipo, sei lá, o Justin Bieber querer falar, nossa, grandes merda o Rolling Stones ter ganhado álbuns de ouro, sei lá, ter ganhado. Ou então falar assim, imagina o Liu. Liu... Peep, Alguns dos Liu aí. Lilicinho. Não, Liu, não. <laughs> Imagina algum deles falando assim: Nossa, grande esmerdo do Kendrick ter ganhado 12 Grammys. Ah, tá. E o Lotto mais show que ele. Nossa, parabéns, viu? Parabéns, que viu, mano? A diferença mano? é que quem só tem bilheteria não é, só, tem, só tem a grana e não tem o Oscar, né? Mas o Scorsese tem o Oscar e ainda faz os dois. Ainda faz os dois. É. Se bem que eu vi lá que o Assassinos da Lua das Flores teve um orçamento de 200 milhões. É o filme, é o filme biográfico mais caro da história. E até o momento ele arrecadou tipo 150, tá ligado? É. Não chegou a pagar as contas ainda. É lógico, né, mano? A galera só vai, quer vai, ver vai. o novo The Flash. Eu não vou ser esse cara que saiu na época ali com. Foi. O que, que saiu na época com. Foi, a, foi, a, foi, foi o período estendido, assim, mais ou menos, do Barbenheimer, né? É, então... Barbie Oppenheimer e então... tal. É, sim, verdade. Aí o nosso toso social media fez assim, uma enquete de Natal com quase 4 mil votos. Vocês querem deli show na semana depois do Natal? 20% disse que não, e 79, 80% disse que sim. É... Pô, que bom que isso não é uma democracia, né? Caralho, galera. <laughs> tá nem aí pra você, mano. Não, tá tudo bem. Eles entendem, eu entendo. Que ninguém... Ninguém não tem que ser solidário a mim, não. O que, que é esse... Ah, gordão, o que, que é esse cansaço? Você não faz nada, mano. Esse 70% aí é a galera que ficou volta naquela PL lá pra deixar trabalhar só quatro, não trabalhar... <laughs> é vocês, ó. Tá tudo bem. Ninguém sabe o que tá acontecendo no extra-campo também. Ó. Agora, por exemplo, <laughs> eu já tô atrasado. Às três em ponto eu tenho que estar tá no pé na estrada pra ir pra São Paulo. Eu vou lá gravar ah, um programa. Verdade. E eu tenho que almoçar nesse meio tempo. Eu vou demorar 15 a 20 minutos pra chegar em casa. Ou seja, terminou aqui, pá, pá, pá corre, corre com a beleza. No fim da tarde eu vou descansar. Certo. Mas a galera acha, às vezes, que nosso dia é só isso aqui. E não é, né? Não é bem assim, tá ligado? Fora que a gente pode não trabalhar muito, mas a gente também nunca não tá trabalhando, né? A gente tá sempre, sempre. com a cabeça meio aqui, assim. Até a pá, quando a, pá, a gente pá, pá, tá pá. de boa, assim, às vezes eu vejo uma notícia falo, pô, Mandar isso no grupo do Deli Show que pode ser interessante. É. E como a gente é um programa também que não é, a gente se for pensar em audiência, nós não somos um programa grande na internet. A gente hum. tem uma, um grande engajamento, uma relevância muito bacana que a gente é muito grato, mas nós não somos um grande programa. Então, o peso na consciência de falar assim, não vamos, não vamos trabalhar essa semana. Você já sentiu fomo aí em casa? Seus amigos se reuniram, você não foi, você fica pensando Ai, mas o que, que eu tô perdendo? Imagina se, se a sua vida financeira dependesse disso, é. tá ligado? <laughs> se a gente não aparece aqui, a gente fica em pânico Fica, ai meu Deus, oh, mas os caras vão esquecer Deus. de nós Ai, será que eu posso tirar uma semana de férias? Então a gente sempre tá com a cabeça aqui, tá ligado? É isso, é culpa do algoritmo também Então né? eu pensei, pô, vai passar o Natal, meu mano Vamos descansar até a virada do ano Se bem que a gente já vai descansar em janeiro Mas a gente pode negociar isso também A gente pode voltar uns dias antes lá em janeiro também qualquer é, coisa. Aí, Sabe? Eu já tô em pânico de tirar férias, tá ligado? Tô mesmo. Mano, e se foi as últimas férias que eu consegui tirar. Quando eu voltar, eles finalmente desistiram de nós. Será? Será? Vamos. desistir da gente, não, não né? Acho que não. Por favor. Não, que isso. Por favor. A gente, ó, eu tenho uma certeza aqui que eu vou jogar aqui. Eu sei que a gente segura essa galera até o Bolsonaro ir preso. Será, tomara? Mas e se ele for preso, a gente vai ficar correndo atrás, o cachorro correndo atrás da roda do carro? A gente nem mal fala desse arrombado Tem hoje em dia. Já, né? Quem achou que nós dependíamos desse filho da puta? A gente tá. Quero que se foda ele. É isso. Vambora? Até amanhã, internet brasileira. Ontem eu tava meio gripado, eu tinha certeza que hoje eu ia acordar. Eu já ia Porto. dar aquela notícia, rapaziada. Não vai dar, não. Mas eu, incrivelmente eu não acordei pior. Então, acredito que. Que amanhã você acorde melhor ainda. É, só daqui pra. Nossa, mano. Ó, ó, ó. Semana que vem nós tá entrando na academia, paizão. Em Ai, janeiro, ó. vamos tirar uns 20 dias, você vai ver. Eu vou voltar os caras falar: Que isso, Cauê? Como eu, você usando Tá usando o Cariani? Você Bora! Tá, Bora. Ei, <laughs> tá suplementando o quê? Ô, louco! Oh, Cadê os caras? Cauê! Treta cilada selada, parada errada. É. O caminho das pedras não leva Cauê a nada. vai andar com o cachimbinho pendurado no chaveiro do carro. Pra tomar meu whey, né, porra? Valeu, menino Load. Valeu, valeu. Valeu, bumbasauro. Bumbasauro. Valeu. Esse foi o Daily Show de hoje. Um beijo na alma de todos vocês e até amanhã. Valeu. Uh.